Bom dia a todos. Havendo o quórum regimental, declaramos aberta a sessão 1449. Antes de iniciarmos o julgamento dos processos, temos a aprovação da ata da sessão 1448, de 17 de junho de 2021. Aqueles que aprovam a ata, permaneçam como estão. Aprovada. Passamos agora para o julgamento de processo. Inicialmente, temos dois pedidos de vista. O primeiro é o processo 1338-858, com a palavra a conselheira revisora, Nalu Maria Lima Gouveia. Bom dia, senhor presidente. Prazer tê-lo aqui no comando da nossa sessão. Saudar todos os conselheiros, conselheiras, o doutor João, nosso procurador-chefe, a Érica, nossa secretária das sessões, e todas as pessoas que estão nos ouvindo hoje na rádio. Senhor presidente, esse primeiro processo, eu vou lhe acompanhar. Eu era relatora desse processo e veio o pedido, um pedido de reconsideração do Ministério Público de Contas, e eu acompanho o seu voto pela regular com ressalva. Na prestação de... sem, no caso, acatar o recurso. Excelência, nós poderíamos entender os votos como estão no processo? Tu acompanhou quem? O conselheiro Valmir? Não, esse, o relator era o conselheiro Polanco. Excelência, uma questão de ordem. Esse é o segundo processo da pauta, né, do pedido de vista. O primeiro é do Delasa. É uma concorrência. O relator era o conselheiro Valmino, primeiro. Desculpa, gente. É porque eu estou com dois pedidos de vista. Isso. Desculpa, tá? Esse é o primeiro pedido de vista, que, no caso, é aquele em que eu me baseio na decisão do Supremo, né? Já foi lido na sessão passada, eu li ele todinho na sessão passada. E depois retiramos de novo, por causa da questão da individualização. Há uma dúvida na questão da individualização, mas com relação ao meu posicionamento, é aquele posicionamento que foi definido pelo Supremo e que eu li na sessão passada. Do tema 899, né? Princípio da segurança jurídica. Exatamente. Aí eu fiquei, então, eu não votei, porque aguardei o pedido de vista da conselheira Nalu, né? Presidente, isso. Presidente, uma sugestão. Para que todos possamos entender bem a votação, seria interessante que a doutora Érica lesse a papeleta de como ficou a ação. Porque aí vem um pequeno relatório em cima disso, e aí, então, nós conseguimos entender bem e dar sequência. Excelente ideia. Bom dia a todos. Vou fazer a leitura da papeleta. Papeleta 138-858. A excelentíssima senhora conselheira Nalu Gouveia, Nalu Maria Lima Gouveia, pediu vista deste processo após o conselheiro relator Valmir Gomes Ribeiro ter proferido seu voto, acolhido na íntegra pelos conselheiros Antônio Jorge Malheiro, Antônio Cristóvão Corrêa de Messias e José Ribamar Trindade de Oliveira, nos seguintes termos: pela irregularidade dos atos de gestão analisados, de responsabilidade solidária dos senhores Gildo César Rocha Pinto, ex-diretor-presidente do DEPASA, Luiz Carlos Lopes de Vasconcelos, chefe da divisão de engenharia do DEPASA e fiscal de contrato, Marcos Luiz Pereira Dantas, fiscal das obras, ante as irregularidades já apontadas no relatório, parte integrante deste voto. Pela condenação dos responsáveis a devolverem solidariamente aos cofres públicos a quantia de R$
R$ 852,41, com fundamento no artigo 54, caput da Lei Complementar Estadual 38/93. Pela aplicação de multa aos responsáveis no percentual de 10% do valor do dano apurado, com fulcro no artigo 88 da Lei Complementar Estadual 38. Item 4, deixo de aplicar a multa sanção disposta no artigo 89 da Lei Complementar Estadual, em razão da prescrição. 5, pelo encaminhamento de cópia desta decisão ao Ministério Público do Estado, para conhecimento e providências que entender cabíveis. 6, pela notificação da origem, para que no prazo de 30 dias chame a empresa contratada para corrigir os defeitos e as falhas encontradas. 7, pela notificação dos responsáveis, para conhecimento desta decisão, após as formalidades de estilo pelo arquivamento dos autos. A conselheira Dulciné Benício de Araújo optou por aguardar o voto de vista. Então, já votaram aqui, acompanhando o relator, o conselheiro Malheiro, o Cristóvão e o conselheiro Ribamar. Isso. E agora a conselheira Nalu Gouveia trouxe o seu voto. Então, passo a palavra para a conselheira Dulce. Voto com a revisora, excelência. Bom, ficou por maioria nos termos do conselheiro relator. Passamos para o processo 138.685. Continua com a palavra a conselheira Nalu Maria Lima Gouveia. Esse, senhor presidente, que também tem uma papeleta, indo pelo mesmo posicionamento do conselheiro Malheiro, talvez seja importante ler a papeleta também. É isso, conselheiro? Perfeito. Papeleta de julgamento 138.685. A excelentíssima senhora conselheira Nalu Maria Lima Gouveia pediu vista deste processo após o conselheiro relator Ronald Polanco Ribeiro ter proferido seu voto, seguido pelo conselheiro Valmir Gomes Ribeiro e pela conselheira Dulcinéia Benício de Araújo, nos seguintes termos: pelo conhecimento do recurso e no mérito, julgando improcedente, mantendo-se assim integralmente o acórdão recorrido. 2, pela notificação dos citados sobre o resultado deste julgamento, em seguida pelo arquivamento dos autos. Divergiu do relator o conselheiro Antônio Jorge Malheiro, ao votar nos seguintes termos: 1, dar provimento ao recurso do Ministério Público Especial de Contas, aplicando a devolução solidária ao senhor Gildo César Rocha Pinto e ao senhor Francisco Ari da Silveira Júnior, fiscal da obra, no valor de R$ 202,29, acrescido da multa de 10%. O excelentíssimo senhor conselheiro José Ribamar Trindade de Oliveira optou por aguardar o voto de vista. Então, nesse primeiro, acompanhou o nosso... O conselheiro Valmir Gomes Ribeiro teve o voto divergente do conselheiro Malheiro e o conselheiro Ribamar está aguardando, ficou aguardando o voto da conselheira revisora. Eu não votei nesse processo? O senhor estava com o presidente. Tá certo, presidente, desculpa. Passa a palavra à conselheira revisora. É o mesmo voto do senhor, conselheiro, é regular com ressalva. No caso, eu voto negando a improcedência do recurso do Ministério Público de Contas. Conselheira Dulce, ela votou com quem? Senhor presidente, eu acompanhei seu voto. Já votou. Então, com a palavra, o conselheiro José Ribamar. Acompanho o voto de Vossa Excelência. Então, ficou por maioria nos termos do voto do conselheiro relator. Passamos para os processos de julgamento. Com a palavra, o conselheiro Valmir Gomes Ribeiro, com processo 138.834. Internamente, a internet não está muito boa, viu? Bom, o
A internet do conselheiro Valmir Ribeiro está com problema. O técnico já chegou lá. Nós vamos passar para os processos do conselheiro Antônio Jorge Malheiro. O primeiro é o processo 140.251. Com a palavra, o conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Senhor presidente, uma questão de ordem. Pois não. Dada a impossibilidade técnica da participação do conselheiro Valmir, consulta a Vossa Excelência, não seria o caso de convidar a conselheira substituta Maria de Jesus para fazer parte do plenário, para completar o quórum? Pois não, se convidamos a conselheira Maria de Jesus, está na sala? Conselheira, nos dá a honra de participar aí da sessão. Sim, presidente, obrigada, estou aqui. Então tá, passamos a palavra para o conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Obrigado, excelência, bom dia, doutora Jesus. Trato o presente processo da proposta de resolução com a finalidade de recepcionar o manual de auditoria de obras e serviços de engenharia elaborado pelo IBRAOP. Lembramos que isso é uma sugestão antiga, inclusive faz parte da apuração e da valoração quando da verificação das ações dos tribunais, da avaliação de procedimentos. Acabou demorando mais, até porque era um processo físico, depois demorou para ser transformado também em processo eletrônico. Mas ele foi elaborado com base no plano estratégico desta Corte de Contas, de modo a garantir a padronização em nível nacional nos termos da resolução da TRICOM 10 de 2018. Em julho de 2020, esta Corte filiou-se também ao IBRAOP para fazer essa melhoria com relação a essa situação de avaliação e padronização de procedimentos. O doutor Parque se pronunciou através do seu procurador-chefe, doutor Joãozinho de Melo Neto, é o relatório, excelência. Obrigado, conselheiro Malheiro. Com a palavra, o nosso procurador Joãozinho. Obrigado, senhor presidente. Trata o presente processo de proposta de manual de rotinas de fiscalização de auditoria de obras e serviços de engenharia e a respectiva proposta de resolução. Os presentes autos foram autuados no ano de 2016, abordando a minuta do citado manual e sua proposta de instrução normativa, ambas elaboradas pela Diretoria de Auditoria Financeira e Orçamentária deste Tribunal, por meio da 5ª Inspetoria Geral de Controle Externo. Este parquê pronunciou-se sobre a matéria em duas oportunidades, esta última em 21 de maio de 2018. Passados quase 3 anos, o feito foi movimentado em 4 de maio de 2021, quando a relatoria encaminhou novamente à 5ª Inspetoria Geral de Controle Externo, tendo em vista a edição do Manual de Auditoria de Obras e Serviços de Engenharia, elaborado pelo IBRAOP, instituição filiada a esta Corte de Contas, em julho de 2020. O relatório técnico, a folha 289, informa que, na data de 30 de dezembro de 2020, a Diretoria de Auditoria Financeira e Orçamentária deste Tribunal encaminhou à presidência da Corte a citada proposta de manual, bem como a minuta de resolução para sua adoção neste âmbito. O processo retornou ao Ministério Público de Contas em 21 de maio de 2021. Ante o exposto, e considerando que o objeto do termo de filiação do Tribunal de Contas do Estado do Acre ao IBRAOP prevê o desenvolvimento de ações voltadas ao aprimoramento da gestão e do controle de obras públicas no Brasil, bem como a uniformização de entendimentos por meio da elaboração de orientações técnicas, procedimentos de auditoria de obras públicas, realização e reuniões técnicas, cursos, capacitações e eventos técnicos na área de auditoria de obras públicas, entre outros, considerando que o referido manual está alinhado aos objetivos definidos no plano estratégico deste tribunal para o período de 2016 a 2022, bem como as normas brasileiras de auditoria do setor público, recepcionadas por esta Corte de Contas por meio da Resolução número 121, de 6 de novembro de 2020, e, considerando, finalmente, o critério 16.1.2 da metodologia de avaliação da Associação dos Membros do Tribunal de Contas do Brasil, a TRICOM, denominada Marco de Medição do Desempenho, em sua última versão editada em 2019,
avalia se o Tribunal de Contas possui manuais e procedimentos de auditoria de obras públicas com orientação para o planejamento e execução da auditoria e elaboração de relatórios. Com essas considerações, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros, o Ministério Público de Contas opina pela aprovação da matéria nos termos em que foi proposta. Este é o parecer. Passamos a palavra ao conselheiro Antônio Jorge Malheiro, conselheiro relator. Obrigado, então, excelência. E assim sendo, em função desta aprovação e também até lembrando que hoje está existindo um curso promovido pela presidência deste tribunal com relação a obras de pavimentação, então é importante que nós tenhamos um manual, pelo menos para servir de ponto de partida, que depois nós possamos ir ajustando e melhorando, e com isso nós já temos um rumo e já adotamos o manual do IBRAOP como nosso também para fazer padrão com relação às auditorias de obras. Então, nesse sentido, voto pela aprovação da proposta nos termos que foi apresentada. É como voto, excelência. Obrigado, conselheiro. Em votação, com a palavra o conselheiro Valmir Ribeiro. Conselheiro Jesus, ele está fora. Ah, ele está fora, é. Conselheiro Antônio Cristóvão. Acompanhe o relator, senhor presidente. Conselheira Dulce. Com o relator, excelência. Conselheira Nalu Gouveia. Acompanho o relator, senhor presidente. Conselheiro José Ribamar. Acompanho o relator, excelência. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o nobre relator, excelência. Então ficou a unanimidade, né, nos termos do voto do conselheiro relator. É uma questão de ordem que eu acho que o conselheiro Valmir retornou. Vamos, então, o senhor continua na sessão, né? Continuo na sessão, estou aqui. Inclusive, então, eu ouvi todo o voto do conselheiro Malheiro, eu ouvi tudo. Tá bom. Vocês não estavam me ouvindo, eu estava até apto para votar. Tá bom, então, conselheira Maria de Jesus, obrigado aí. E vamos, continuamos a sessão com a palavra do conselheiro. E eu estou aqui, presidente, se eu precisando, é só chamar. Obrigado. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Obrigado, excelência. Trata agora o processo de uma denúncia apresentada pelo senhor Valdo Santana dos Santos, pessoa física inscrita no CPF 390-920-54291, relatando uma possível irregularidade no edital de licitação do pregão presencial para registro de preço número 109-2019, da IMURB, da Prefeitura Municipal de Rio Branco, que tinha por objeto a contratação de pessoa física ou jurídica, prestadora de serviço de locação de equipamentos com operador e caminhões também com condutor. O denunciante apresentou uma representação específica com relação ao item 54, que era relativo a serviço de locação de caminhão limpa-fossa com condutor equipado com mangueiras de alta pressão e sucção, em perfeita condição de uso, com capacidade mínima de 8 mil litros, acessórios obrigatórios e documentação regular. A denúncia tinha como fundamento a ausência de exigência no edital de comprovação de irregularidade ambiental e sanitária. A 5ª Inspetoria apresentou um relatório técnico às folhas 171 a 181, sugerindo conhecimento da denúncia e a sua improcedência. Além de estar sendo feita uma solicitação que só aumentava, dificultava a competitividade, o objeto da representação acabou também não sendo contratado. O doutor Paquet se pronunciou através do ilustre procurador, doutor Mário Sérgio Nery de Oliveira, o relatório, excelência. Com a palavra, o nosso procurador João Isidro, para sustentação do seu parecer. Obrigado, senhor presidente. Conforme o senhor viu, trata-se de uma denúncia do senhor Valdo Santana dos Santos com relação ao pregão presencial 109/2019 da Empresa Municipal de Urbanização de Rio Branco, cujo objeto era a locação de caminhão limpa-fossa com motorista
mas o edital não exigia a comprovação da regularidade ambiental e sanitária conforme exigência da legislação pertinente. A instrução feita nos autos afirma que os serviços não foram contratados. Com essas considerações, o parecer ministerial é pelo conhecimento da denúncia, pela sua procedência, mas reconhecendo a prejudicialidade do mérito em razão da não consumação do objeto. Este é o parecer da lavra do procurador Mário Sérgio Nery de Oliveira. Devolvemos a palavra ao relator, o conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Obrigado, Excelência. Excelência, entendemos nós que não cabe razão ao denunciante, uma vez que a comprovação das licenças é da empresa, de quem vai atuar, e não o dono do caminhão. Esse aí, ele presta serviço à empresa que tem que se ajustar ao programa em que vai ter que fazer. Então, nesse sentido, pelo conhecimento da denúncia e no mérito pela sua improcedência, para considerar válido o edital, e ainda também em face de não ter ocorrido a contratação. Expedição de notificação atual ao presidente da Embur, para conhecimento, denunciante, e após formalidade de estilo pelo arquivamento dos autos, é com voto, Excelência. Em votação, com a palavra o conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanhe o voto, senhor presidente. Conselheiro Antônio Cristóvão. O microfone está desligado, conselheiro. Acompanho o nobre relator, senhor presidente. Conselheira Dulce. Voto com o relator, excelência. Conselheira Nalu Gouveia. Acompanho o voto, senhor presidente. Conselheiro José Ribamar. Com o relator, excelência. Então, ficou a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator. É a decisão. Passamos para o processo 139.969. Permanece com a palavra o conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Obrigado, nobre presidente. Trata agora este processo de uma inspeção no contrato número 10/2014-057B, entre o DEPAS e a empresa Emote, cujo objeto era a contratação do serviço de engenharia para execução de obras de infraestrutura no bairro Paulo César de Oliveira, no município de Rio Branco, relativo ao programa Ruas do Povo. O contrato foi derivado de uma dispensa de licitação, foi assinado em outubro de 2014, a dispensa era em função da necessidade da velocidade pelo período da chuva, mas em outubro já estamos na chuva, valor inicial de R$1.315.000, mas na realidade foi para R$1.272.000, depois do ajuste foi pago R$1.071.000, a obra não foi recebida, e, inclusive, é argumento da defesa, mas, olha, se não for recebida, também não poderia ter sido pago algumas situações. A equipe técnica realizou inspeção nos locais, o relatório técnico preliminar informa superfaturamento de quantidades no valor de R$92.338,89. Foram citados o senhor Edivaldo Soares Magalhães, Felizmar Mesquita Moreira, Anderson de Aguiar Mariano, todos os diretores do DEPAS e ordenadores de despesa, Rogério da Silva Rocha, fiscal da obra, e a empresa Emote. Todos apresentaram defesa, geralmente alegam que não tem como corrigir o serviço da fiscalização, mas aqui vem a responsabilidade em vigilando, até porque a obra é longa, podia, quando tem um pagamento incorreto numa, tem que ser corrigido na seguinte, aí a obra foi até o final, portanto, sem fiscalização. O fiscal aponta outras situações na defesa, geralmente para a parte de projeto, e a empresa diz que fez serviços em outros lugares não definidos e não constantes no projeto, no contrato, nem definidos pela defesa da empresa,
do DEPASA, ninguém mais alegou isso, nem corroborou com relação a essa complementação de serviço, ou seja, ela entende que realmente naquele contrato há serviços feitos, recebidos que não estão feitos, mas que teriam sido realizados em outro lugar, e ninguém mais do DEPASA faz isso, nem confirma, nem isso foi registrado dentro do processo administrativo de acompanhamento do contrato. O doutor Parque se pronunciou através do seu ilustre procurador-chefe, doutor João Exide Melo Neto. É o relatório, excelência. Com a palavra, o nosso procurador João Exide para a sustentação do seu parecer. Obrigado, senhor presidente. Conforme se ouviu, trata-se de um contrato entre o DEPAS e a empresa Emote Serviço de Construção Engenharia Limitada, objeto do programa Ruas do Povo, no caso, infraestrutura no bairro Paulo César de Oliveira, no município de Rio Branco. Conforme também se ouviu, o valor inicial do contrato era de R$ 1.315.185,89. O contrato foi assinado em 16 de outubro de 2014 e tinha um prazo de 5 meses. O contrato sofreu 5 termos aditivos e a análise pontua quanto a esse fato que não houve a demonstração das necessidades desses termos aditivos, porque dentre as justificativas apresentadas está, por exemplo, o período chuvoso que ocorre anualmente, né? E como acabou de noticiar o conselheiro relator, foi exatamente no período mais chuvoso do ano que o contrato foi assinado e os serviços foram iniciados. Né? O contrato finalizou com valor ajustado de R$ 1.272.567,27 e o prazo passou para 19 meses. A área técnica noticia o pagamento por trabalhos não realizados no valor total de R$ 92.338,89, sendo desse valor R$ 45.662,01 referente a serviços de pavimentação não realizados e R$ 46.676,88 referente a serviços de drenagem não realizados. A defesa do senhor Edvaldo Magalhães afirma que a responsabilidade não é dele, sim do fiscal do contrato, que é um profissional de engenharia que atestou a regular prestação dos serviços contratados. O senhor Anderson de Aguiar Mariano, também ordenador de despesas do contrato, alega que assumiu a presidência do DEPASA por apenas 4 dias úteis, ou seja, entre 2 de setembro de 2015... a 4 de setembro de 2015, que nesses 4 dias úteis determinou o pagamento da 4ª e da 5ª medições, que foram fiscalizadas e atestadas pelo fiscal do contrato. O senhor Felizmar Mesquita Moreira, diretor-presidente do DEPAS, diz que inexiste nos autos a comprovação de falhas graves ou prejuízo e que o que foi apurado são falhas meramente formais. A empresa Emote argumenta que o suposto superfaturamento de quantidade apurado por este tribunal decorre de uma auditoria feita de forma rudimentar, porque desconsiderou os serviços executados na Travessa Bosque e os valores e áreas de sobrelargura da Rua 3B. O fiscal da obra, o senhor Rogério, em sua defesa, afirma que o DEPASA contratou a empresa Sistemas PRI para fiscalizar e acompanhar a obra, e que ele acompanhava os trabalhos dessa empresa, fiscalizando-os. Confirma que os técnicos do Tribunal de Contas não levaram em consideração os serviços de fato executados na Travessa Bosque, que não levaram em consideração as circunstâncias como topografia, metodologia de cálculo equivalente, volumes de troca de solo e larguras do pavimento, o que gera a suspeição dos valores indicados como superfaturamento de quantidade. Após analisar todas essas defesas, a área técnica deste tribunal rechaçou cada um dos argumentos apresentados
e propôs a condenação solidária dos responsáveis, a devolução da quantia paga pelos serviços não realizados. Que serviço alega também que a contratação ocorreu sem projeto básico, conforme a exigência da lei, que não observou os estudos técnicos preliminares, o conjunto de elementos necessários e suficientes para o bom andamento dos trabalhos, que envolve construção civil, e que tem o objetivo de afastar ao máximo situações que possam comprometer o cronograma da obra. Isso nos termos que dispõe o artigo 6º, inciso 9º, da lei das licitações. Nada disso foi observado na contratação dessa empresa. E que a Travessa Bosque não constava do projeto inicial e foi incluída no contrato em uma de suas alterações. As mudanças decorrentes dos termos aditivos não foram sequer inseridas no projeto e nem tampouco foram feitas adequações no cronograma físico-financeiro. As ruas construídas já não estavam em condições de uso 5 anos após a execução dos serviços. E que são responsáveis não só quem atestou os serviços, mas quem homologou a execução desses serviços. E essa homologação ocorre por ocasião da liquidação e pagamento dos serviços. Com essas considerações, o parecer ministerial é pela condenação da empresa EMOP a devolver aos cofres do depósito a quantia de R$ 2.338,89 pelos serviços de pavimentação e drenagem em quantidade superior aos efetivamente prestados ou prestados em desacordo com aqueles inicialmente previstos. Acrescido de multa acessória adosada a critério deste plenário, com fundamento na disposição incerta no artigo 88 da Lei Orgânica Local, e de são aos senhores Felipe, Edivaldo e Anderson, pelas condutas omissivas e comissivas detalhadas no curso deste parecer e do relatório da auditoria, que culminaram no atraso e encarecimento da obra de infraestrutura do bairro Paulo César de Oliveira, em prejuízo ao interesse público e ao erário. E também de multa sanção ao senhor Rogério, fiscal do contrato, pelo descumprimento de suas funções de fiscalização e supervisão, eximindo-se das responsabilidades quanto à adoção das providências cabíveis ao fiel cumprimento do contrato. Finalmente, pela notificação do DEPASA, para que, em prazo a ser fixado por este tribunal, adote as providências necessárias à correção de eventuais pendências ou defeitos existentes na obra, com vistas ao seu recebimento definitivo, sob pena de responsabilidade, e também pela comunicação do apurado ao douto Ministério Público Estadual para as providências que entender necessárias. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Obrigado, nobre procurador. Com a palavra, o conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Obrigado, excelência. Então, nessa mesma linha, fizemos a divisão em função das responsabilidades. Então, pela condenação solidária dos senhores Edivaldo Soares Magalhães, Felizmar Mesquita Moreira, Rogério da Silva Rocha e a empresa Emote, a devolução do valor de R$ 69.124,89 e pela condenação solidária dos senhores Anderson de Aguiar Mariano e Rogério da Silva Rocha, a empresa Emote, a devolução do restante de R$ 23.214,00, todos referentes ao superfaturamento por quantidade na execução do contrato 10 de 2014-57B, firmado entre o DEPASA e a empresa Emote. Pela aplicação de multa individual aplicada aos senhores Edivaldo Soares Magalhães, Felizmar Mesquita Moreira, Rogério da Silva Rocha, Anderson de Aguiar Mariano e a empresa Emote Construções, pelos fatos expostos no item 1, com fundamento na Lei 38, artigo 88, no valor de 10% do montante a ser devolvido, mencionado no item anterior. Pelo encaminhamento desta decisão ao Ministério Público Estadual, pode tomar conhecimento e, após pelo arquivamento dos autos, é como voto, excelência. Em votação, com a palavra, o conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanhe o voto, nobre conselheiro relator, senhor presidente. Conselheiro Antônio Cristóvão. Acompanho o relator, presidente. Bom, eu
eu tinha me esquecido. Acompanhe o relator, presidente. Obrigado. Eu só tinha me esquecido aqui que parece que a conselheira Dulce não está tendo contato conosco. Eu gostaria de ouvir se a conselheira Maria de Jesus ouviu o voto, acompanhou o voto do conselheiro Antônio Jorge Malheiro, se ela estaria apta a votar. Sim, excelência, acompanhei todo o relatório e voto e estou apta a votar no processo. Ah, obrigado. Então, com a palavra a conselheira Nalu Gouveia. Voto com o relator, senhor conselheiro. Conselheiro José Ribamar. Acompanho o nobre relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o relator, excelência. Bom, então ficou a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator. Permanece com a palavra o conselheiro Antônio Jorge Malheiro, com processo 136.322. Obrigado, excelência. Este é um processo interessante, em função das nossas decisões e da responsabilidade dos gestores. E ele trata de um recurso de reconsideração interposto pelo Ministério Público Especial de Contas com o objetivo de reformar o Acórdão 11.470, de 2019, de 3 de outubro, prolatado nos autos do processo 124.297, que se referiam à prestação de contas anual do Instituto de Defesa Florestal do Estado do Acre, referente ao exercício de 2016. Os termos do julgado recorrido, que teve como relatora a nobre conselheira Nalu Maria, dizia o seguinte: acórdão 11.470, emissão de acórdão considerando irregular a prestação de contas anual do IDAF, exercício de 2016, de responsabilidade do senhor Ronaldo de Queiroz Costa Sobrinho, no período da gestão de 1º de maio de 2016 a 31 de dezembro de 2016, com fundamento no artigo 51 da Lei 38, tendo como irregularidades a não inserção de contratos vigentes no exercício de 2016 no LICOM, não inscrição de despesas em restos a pagar, referente às notas fiscais de novembro a dezembro, pagas somente em 2017, isso hoje não é mais irregularidade, mas naquele tempo era. Anulação de empenhos do exercício de 2016 e despesas liquidadas e emitidas no exercício seguinte, é a mesma situação. E regular com ressalva as prestações de contas do IDAF, exercício também de 2016, em responsabilidade do senhor José Carlos Reis da Silva, no período de 2 de abril de 2016 a 30 de abril de 2016, e Mamed Dankar Neto, no período de gestão de 1º de maio de 2015, a 1º de abril de 2016, valendo como ressalvas as falhas contidas no relatório técnico. Notificação do atual gestor para tomar conhecimento do resultado apurado e providenciar medidas para sanar as irregularidades, dar ciência aos demais gestores, aplicação de multa de 14 mil ao senhor Ronaldo de Queiroz Costa Sobrinho. Divergiram, em parte, o conselheiro José Augusto e a conselheira Maria de Jesus por votarem pela emissão de acórdão, considerando toda a prestação de contas irregular, apenas observando a isenção dos gestores Mamed Dankar e José Carlos Reis. Vencidos, em parte, a conselheira relatora e o conselheiro Ronaldo Polanco, que votaram pela multa de apenas R$ 3.570. E resignado com essa decisão, o Ministério Público de Contas, que também entende que a irregularidade é do órgão, não é do gestor, manejou tempestivamente o presente recurso, afirmou para que se é necessária a reforma do acórdão, tendo em vista que, além de terem sido julgadas irregulares as contas do Instituto de Defesa Agropecuária no exercício 2016 de responsabilidade do senhor Ronaldo Queiroz Costa Sobrinho, no período de 1º de maio de 2016 a 31 de dezembro de 2016, irregulares com ressalvas na mesma prestação de contas das responsabilidades do senhor Mamed Dankar, no período de 1º de janeiro de 2016 a 1º de abril de 2016, José Carlos Reis, de 2 de abril a 30 de abril, em razão das falhas cometidas no relatório.
frisa o doutor Parque que ao julgar as contas, o tribunal decidirá apenas se estas são regulares, regulares com ressalvas ou irregulares, e nunca uma coisa ou outra, conforme o artigo 50 da Lei Complementar 38. Frisou ainda que, em relação às diárias, embora as impropriedades tenham sido consideradas com ressalva, existe uma diferença entre dois relatórios apresentados no Safira e depois na prestação de contas. É, os autos foram encaminhados à terceira inspetoria, que sugeriu o provimento parcial do recurso, e o doutor Parque se pronunciou ainda através de seu ilustre procurador, doutor Mário Sérgio Neves de Oliveira. O relatório, excelência. Passamos a palavra ao nosso procurador João Zido para a pronúncia do seu parecer. Obrigado, senhor presidente. Trata-se de recurso de reconsideração interposto tempestivamente por este Ministério Público de Contas, através de sua ilustre procuradora, doutora Ana Helena de Azevedo Lima, em desfavor do acordo número 11.470 de 2019, deste pleno, o qual julgou a gestão do IDAF referente ao exercício de 2016, ao mesmo tempo, como irregular e irregular com ressalvas. A terceira Inspetoria Geral de Controle Externo atestou o preenchimento dos seus requisitos de admissibilidade. Não houve contrarrazões. Pede-se o reconhecimento tão somente da irregularidade da gestão, na forma da orientação contida no artigo 50 da Lei Orgânica Local, constando como implicado apenas o senhor Ronaldo de Queiroz da Costa Sobrinho, que figura como o último ordenador de despesa do exercício no período de 1º de maio a 31 de dezembro de 2016, visto que as irregularidades catalogadas ocorreram à época de seu comando e não no período de direção dos senhores Mamede Dancar, 1º de janeiro a 1º de abril de 2016, e José Carlos Reis da Silva, 2 de abril a 30 de abril de 2016. Além disso, requer-se a instauração de tomada de contas especial para fins de checagem da diferença no valor de R$ 12.863,30, quando comparados o valor das diárias concedidas no exercício e o respectivo registro no sistema Safira. Após o parecer de folhas 36 e 37, foi alterada a relatoria do feito, determinada a folha 41, a verificação das baixas do aludido sistema das diárias concedidas, não nos parecendo ter havido mudanças, a não ser em termos de atualização de valores. Com efeito, a instrução concordou com a tese da confusa dupla ou múltipla classificação da matéria, concebeu a majoração da multa aplicada, dada a gravidade da referida divergência de valores, e ainda a abertura de tomada de contas especial para avaliação deste ponto, mas, em sua conclusão, aderiu inteiramente ao que aqui se postula. A rigor, o mais adequado, a nosso ver, teria sido o desdobramento da matéria em três feitos, à luz do contido no referido artigo 50 da Lei Orgânica da Corte. Isto posto, concordamos na íntegra com o apelo e ratificamos o pedido de reforma do julgado mediante o conhecimento e procedência do pedido. Este é o parecer da palavra do procurador Mário Sérgio Nery de Oliveira. Passamos a palavra ao nosso conselheiro Antônio Jorge Malheiro para a pronúncia do seu voto. Obrigado, excelência. O que está em questão, então, agora aqui neste processo, é se nós julgamos o órgão, para quem eu tenho que rotular, se está irregular ou não, ou se nós julgamos as contas do gestor do órgão, que tem contas regulares, regulares com ressalva ou irregular. Então, é isso que está em questão aqui. Entende o doutor Paquet que nós temos que carimbar o órgão como irregular. Algumas situações isso implica em que quando nós mandamos a lista de inelegíveis, mesmo com observação de que ele não tem culpa, ele vai também lá para o TRE para depois ter que, se houver erro, também ter que se defender. Então, entendemos nós que nós julgamos gestores. Então, em síntese, o recorrente, o Parque, busca a reforma da decisão contida no Acordo 11.470, que no julgamento da prestação de contas do IDAF relativa a 2016, por maioria, dividiu os períodos de gestão do Instituto referentes ao exercício, julgando as contas regulares com ressalvas para dois gestores, que
que apresentaram regularidade, as suas contas não tinham nada a apontar nos seus ressalvos, e irregulares as contas de 1º de maio em diante com outro gestor, porque elas vinculam nessa data um gestor que nós estamos julgando. Julgamos o gestor, nós não julgamos o órgão. E as contas do gestor irregulares tinham período. As demais não tinham irregularidade. Examinando os autos, verifica-se as folhas 43 a 164, o relatório de registro de diárias, que foi outro ponto agora levantado pelo doutor Parquet, de que também queria reforma com relação à irregularidade das diárias, pois haveria uma incoerência entre os valores apresentados no CIPAC e aqueles que foram colocados direto no sistema da prestação de contas. Com relação a isso, a análise da DAFO entende que agora já houve a justificativa e acha dentro do processo, então se contrapõe ao doutor Parquet dizendo que não vê irregularidade com relação a essa situação. Quanto à comprovação da divisão dos períodos de gestão no Instituto, no exercício 2016, ressalta-se que as contas foram julgadas regulares com ressalvas no período de 1º de janeiro a 30 de abril, com o gestor. De 1º de maio de abril a 30 de abril para outro gestor. E de 1º de maio a 31 de dezembro, regulares para o terceiro gestor, e só neste apresentou as irregularidades. Quanto à unificação da aprovação das contas do exercício, sem a separação dos períodos geridos por cada gestor, pretendida pelo Parquet, cabe destacar que, além de não ser justo, não é justo eu dizer que um servidor que não fez nada errado está carimbado de irregular, não é justo. Vênia, data máxima vênia. Cabe destacar que, além disso, pois rotularia como irregular e mancharia incorretamente as gestões e os gestores a quem nada de irregular se tem a apontar. Além disso, esta interpretação não contraria o dispositivo legal apontado pelo MPE de contas. Não contraria, se a gente separar em vários períodos, porque o artigo 50 da nossa lei orgânica, lei 38, ela diz o seguinte: ao julgar as contas, e aqui não diz que são contas de períodos, conta de gestor, conta de órgão, o tribunal decidirá se estes são regulares, regulares com ressalvas ou irregulares, e o tribunal disse isso. Ele disse: é regular do seu fulano, regular com ressalvas do seu cicrano e irregular do seu fulano. Então, o tribunal cumpriu o artigo 50 da lei orgânica. Conforme aqui transcrito, o dispositivo legal não proíbe a separação dos períodos por gestor, apenas exige que as contas de cada um recebam a sua devida classificação, em face das falhas apuradas como regulares, regulares com ressalva e irregulares. E tal não poderia ser diferente. As contas são relativas ao órgão jurisdicionado, mas não são dele. Elas são de responsabilidade do gestor que conduziu o órgão. Quem presta conta não é o órgão, é o gestor. Isso é tão patente que, se do órgão fosse, após o término de um mandato, as contas seriam de responsabilidade do novo gestor. O que não ocorre. Este pode até apresentá-las, o novo, mas não pode responder por elas. O que mostra que a responsabilidade das contas não é do órgão, mas do gestor. E se nós ainda tivermos alguma dúvida, vamos olhar então a Constituição Federal, artigo 71. E ele diz o seguinte: cabe ao Tribunal de Contas julgar as contas dos gestores e não dos órgãos. Está lá, inciso primeiro, julgar as contas prestadas anualmente pelo presidente da República. Ou seja, as contas do presidente. Inciso 2, se nós ainda tivermos alguma dúvida, julgar as contas dos administradores e demais responsáveis por dinheiros. Então,
A própria Constituição diz que nós não julgamos órgão, nós julgamos pessoas, gestores. Então, nesse sentido, voto pelo conhecimento do presente recurso, e eu quero até dizer que até hoje as nossas manifestações têm sido sempre assim, tá? Temos vários acordos em que pese não estarem à unanimidade, praticamente todo, eu lembro, acho que só um está à unanimidade, mas a jurisprudência desse tribunal tem dito que nós podemos julgar pessoas separando decisões, não é só uma, tá? Na prestação de contas. Então, nesse sentido, até porque seria injusto. Vejamos até o seguinte, o conselheiro José Ribamar foi gestor numa parcela de um determinado período no governo. Quando chegar a prestação de contas, a parte dele pode estar pura, correta, mas se o gestor seguinte tiver irregularidade, nós vamos toldar, porque ele vai aparecer no processo com uma conta irregular e ele não deu aso a isso. Isso não seria justo, não seria correto. Então, nesse sentido, acho que a jurisprudência deste tribunal deve ser mantida, onde nós julgamos pessoas e não órgãos. E para sermos mais justos, nós definimos que neste período a conta está regular e neste está irregular, conforme proposto no voto da conselheira Nalu, que venceu por maioria esse que agora aqui nós estamos, então, julgando o recurso. Então, nesse sentido, pelo conhecimento do presente recurso, por ser próprio tempestivo, para, no mérito, negar-lhe provimento, mantendo na íntegra a decisão proferida no Acórdão 11.470 de 2019, plenário, pelo arquivamento do feito após formalidades de estilo, é o nosso voto, excelência. Obrigado, conselheiro Malheiro. Em votação, com a palavra, o conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto do nobre conselheiro relator, senhor presidente. Conselheiro Antônio Cristóvão. Está desligado, telefone. Perdão, acompanho o relator. Conselheira Nalu Gouveia, conselheira Dulce, não voltou? Não, voltei. Voltei. Eu acompanho o voto do conselheiro relator, senhor. Conselheira Nalu Gouveia? Na íntegra, senhor presidente, com o conselheiro Malheiro. O total entendimento... Conselheiro José Ribamar. Acompanho o voto do nobre relator, senhor presidente. Bom, então ficou a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator. Passamos para o processo 138.778, com a palavra o conselheiro Antônio Cristóvão Corrêa de Messias. Obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, uma questão de ordem. Não. Houve uma inversão de processos na pauta, porque o conselheiro Valmir estava ausente em razão de problemas de comunicação. Então, não seria o caso de voltar à relatoria dele, que seria o primeiro relator do dia? Com certeza. Procurador. Voltaremos. Obrigado aí pelo alerta. Passamos a palavra ao conselheiro Valmir Gomes Ribeiro, com o processo 138.834. Ok, senhor presidente, eu só para entender, gostaria de saber se esse processo de pedido de vista da nobre conselheira Nalu Maria foi retirado de pauta. Não, que foi votado. Ah, tá. Ok, então, vamos ao nosso processo, que é o processo 138 e 134. Passamos ao relatório. Tratam os presentes autos de inspeção para análise do contrato número 06-212-081-A, firmado entre o DEPASA e a construtora Servilha Comércio e Representações Limitada,
objetivando a execução de obras de infraestrutura no bairro Geraldo Fleming, no município de Rio Branco, Acre. A instrução do feito coube aqui em TGCE, que emitiu o relatório de folhas 156/166, onde informa a ocorrência de inconsistências nos serviços de pavimentação e de drenagem de esgoto, gerando danos ao erário no valor de R$ 162.348,65. Aqui em TGCE, atribuiu responsabilidades e sugeriu a citação dos senhores Gildo César Rocha Pinto, diretor-presidente do DEPASA, no período de 1/1/2011 a 25/6/2013. Felismar Mesquita Moreira, diretor-presidente do DEPASA, no período de 27/6/2013 a 31/12/2014. Clei Regazzoni, fiscal de obra, e Manuel Andrade de Souza, representante da construtora Servilha. Na fase do contraditório, os senhores Gildo César e Felismar Mesquita apresentaram defesas de folhas 195/216. O senhor Clei Regazzoni e o senhor Manuel Andrade não se manifestaram. Aqui no TGCE, analisando as justificativas apresentadas, emitiu o relatório de folhas 221/228, observando que não foram apresentados documentos ou justificativas que confirmem a execução da totalidade dos serviços pagos. Emitidos autos ao Ministério Público de Contas, esse se manifestou por intermédio de seu ilustre procurador, de sua ilustre procuradora, doutora Ana Helena de Azevedo Lima. É o relatório, senhor presidente. Obrigado, conselheiro Valmir. Com a palavra, o procurador convido para pronúncia do seu voto. Obrigado, senhor presidente. Seu voto, sustentação do seu parecer. Obrigado, senhor presidente. Conforme se ouviu, trata-se de um contrato firmado entre o DEPAS e a construtora Servilha Comércio e Representação Limitada, cujo objeto era a infraestrutura do bairro Geraldo Fleming, no município de Rio Branco. O contrato foi assinado em 22 de junho de 2012, com prazo de 6 meses, e com o valor de R$ 4.054.761,02. Na verdade, após aditivos, o contrato vigiu até 26 de junho de 2014 e o valor final ficou em R$ 5.111.833,12, dos quais foram desembolsados R$ 3.172.098,46 em razão da inexecução parcial do contrato, que não foi apurada nestes autos. A análise técnica noticia a existência de débito no valor de R$ 162.348,65, em razão do pagamento de serviços de pavimentação, drenagem e esgotamento em quantitativos superiores aos medidos e calculados pela área técnica. As defesas não acostaram provas capazes de ilidir os apontamentos feitos pela área técnica, e alega que a multa-sanção estaria prescrita, porque já transcorreram mais de 5 anos entre os fatos geradores, que foi 2012 e 2013, tendo a citação ocorrida em 16 de abril de 2019 e 7 de maio de 2019, respectivamente. Com essas considerações,
O parecer ministerial é pela condenação dos responsáveis à devolução da quantia impugnada, ou seja, R$ 162.348,65, atualizada monetariamente e acrescida de juros moratórios, nos termos da previsão incerta no artigo 54, caput da Lei Orgânica Local, e de multa acessória dosada a critério do plenário, consoante disposição incerta no artigo 88 da mesma lei, sem prejuízo do encaminhamento do apurado ao douto Ministério Público Estadual para as providências que entender necessárias, e à corregedoria da Corte, em razão do processo ter ficado paralisado na 5ª Inspetoria Geral de Controle Externo deste Tribunal, sem qualquer justificativa, no período de 5 de agosto de 2016 até fevereiro de 2019, consoante o disposto no artigo 3C da Lei Complementar Estadual número 38/93. Este é o parecer da palavra da procuradora Ana Helena de Azevedo Lima. Obrigado, procurador João. Com a palavra, o nosso conselheiro Valmir Gomes Ribeiro. Obrigado, senhor presidente. Vamos ao voto. Da análise dos autos, constatou-se dano ao erário público, apurando o valor de R$ 162.348,65, decorrentes de pagamentos de serviços em quantidades superiores aos serviços que foram efetivamente executados. Os argumentos apresentados pela defesa não foram capazes de refutar o dano apurado em decorrência das inconsistências apontadas pela área técnica. Assim, diante do exposto, visto e analisado o presente processo e ainda consubstanciado no relatório de folhas 221/228, bem como o douto parecer do Ministério Público de Contas de folha 233/236, concluo votando pela irregularidade das contas, ou melhor, dos atos de gestão analisados e responsabilidade solidária dos senhores Gildo César Rocha Pinto e Felizmar Mesquita Moreira, diretores presidentes do DEPASA, nos períodos de 1º de janeiro de 2011 a 25 de junho de 2013 e 27 de junho de 2013 a 31 de dezembro de 2014, respectivamente, e dos senhores Clay Casoni Souza, representante da construtora Servilha, ante as irregularidades já apontadas. Pela condenação dos responsáveis a devolverem solidariamente aos cofres públicos a quantia de R$ 162.348,65, com fundamento no artigo 58, caput, da Lei Complementar Estadual número 38, de 93, pela aplicação de multa aos responsáveis no percentual de 10% do valor do dano apurado, com fulcro no artigo 88 da Lei Complementar Estadual número 38, de 93, deixo de aplicar a multa disposta no artigo 89 da Lei Complementar Estadual número 38, de 93, em razão da prescrição. Pelo encaminhamento de cópia desta decisão ao Ministério Público do Estado do Acre, para conhecimento e providências que entender cabíveis, pelo encaminhamento dos autos à corregedoria, para as observações de estilo quanto ao trâmite do processo
e pela notificação dos responsáveis para conhecimento desta decisão. Após a formalidade de estilo, pelo arquivamento dos autos, é assim que voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, com a palavra o conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Acompanho o voto, senhor presidente. Conselheiro Antônio Cristóvão. Acompanho o relator, senhor presidente. Conselheira Dulce. Senhor presidente, meu voto nesse processo é pelo arquivamento, tendo em vista o longo prazo e aplicação do princípio, né, da estabilidade das relações jurídicas e tendo em vista também a incidência do tema 899 nesse feito. É o meu voto, senhor presidente, pelo arquivamento. Conselheira Nalu Gouveia. Senhor presidente, eu acho interessante esses processos e eu tenho feito essas observações mesmo assumindo, porque fui presidente do Tribunal de Contas e assumo total responsabilidade de não de ter contribuído pouco para que a gente não pudesse, para que a gente pudesse ter essa fiscalização mais eficiente e mais concomitante. Então, vamos lá. É um processo que ele tem, no primeiro momento, é 4 milhões. Ele vai no valor de 5 milhões depois, mas efetivamente foi desembolsado 3 milhões. 3 milhões. 3.172.98.46. Mas a gente conseguiu encontrar que não, que não houve uma fiscalização em cima de 162. 162. Não, Nalu, todo dinheiro público é dinheiro público. Corretíssimo, corretíssimo. Mas a própria DAFO, não, ela coloca, não se deteve a respeito da motivação da inexecução parcial do instrumento limitando-se à análise apenas das quantidades. Então, o que eu acho incrível é muito frágil. É muito frágil. Um real de dinheiro público é um real de dinheiro público. Mas se a gente não começar a fazer essas análises, priorizando, deixa outras prestações de conta. Já outra prestação de conta que não são, que não tem um recurso tão grande como essa para uma outra análise, mas essas assim têm que ser priorizadas. Nesse, por causa de todas essas situações que a gente vem colocando, passou-se 4 anos e 7 meses. 4 anos e 7 meses sem ninguém tocar, sem. Lá na prateleira do coisa, não houve nada. Não pode, gente. Ou a gente começa a ter esse cuidado, porque quem está em jogo são os gestores também. Os gestores não podem pagar pela nossa ineficiência. Não pode. Exatamente isso, que o princípio da segurança jurídica ele visa proteger. Né? Porque você não pode ficar eternamente com o processo, ainda que você tenha aberto dentro do prazo legal, você tem também um prazo para você julgar o gestor. Né? Então, à medida em que o órgão julgador ele paralisa e fica, ele também torna praticamente impossível a defesa para quem está sendo julgado, né, de um eventual recurso, porque dado, né, a longitude de prazo em que se passa, em que os atos e os fatos se passam, e a busca de nova documentação, você inviabiliza completamente o direito de defesa de quem é julgado. Obrigado pelo apoio. Eu tenho feito, conselheiro Polanco, como assim, eu tenho um relacionamento muito bom com os auditores, toda situação de licitações que eu vejo no Estado, independente de prefeituras, independente do governo do Estado, eu encaminho ao Rony e encaminho ao Gustavo. Ontem, antes de ontem mesmo, a gente, os três, eu, o Rony e o Gustavo, nós estávamos vendo uma licitação da Prefeitura de Rio Branco,
da administração do prefeito Bocalô, que ele mesmo acabou retirando. Foi questionado e retirou. Então, isso é um trabalho bem feito. Esse é um trabalho bem feito. Eu não sei, isso aí é culpa minha, porque, inclusive, eu não perguntei ao Gustavo, com relação àquele recurso da caixa d'água. A caixa d'água lá no segundo distrito, ela foi pintada, depois ela tirou-se a pintura, depois vamos pintar outra vez. Então, esses processos é que são visíveis ao tribunal e que o tribunal tem que estar atento. Tem que estar atento, ter uma resposta imediata. A resposta do tribunal lá em Porto Walter, onde os prefeitos, os vereadores e os secretários estão devolvendo salários, foi preciso. Na questão dos medicamentos, o Tribunal de Contas deu uma resposta que deveria toda a população do Acre saber. Foram milhões e milhões que nós não deixamos escapar, mas em algumas situações nós ficamos parados. 4 anos, 6 anos, 7 anos, 3 anos, sem nem tocar no processo, não foi tocado, não foi feito nada no processo. Não tem condição da gente ficar... A gente tem que dar uma resposta imediata aos gestores. Então, por causa disso, é que eu tenho sempre questionado e tenho colocado essas situações e apelado no tribunal para que a gente possa ser mais ágil. Diante disso, eu voto com a conselheira Dulce. O voto do conselheiro José Ribamar? Acompanho o relator, senhor presidente. Bom, então, ficou por maioria nos termos do voto do conselheiro relator. Passamos para o processo 139.437, com a palavra o conselheiro Valmi Gomes Ribeiro. Obrigado, senhor presidente. Vamos ao relatório. Trato o presente processo de inspeção para análise do contrato número 01-2012-004-A, firmado entre o Departamento de Pavimentação de Saneamento do Estado do Acre, Lepasa, e a construtora JJ Limitada, cujo objeto foi a contratação de empresa de engenharia para a execução de obras de terraplanagem e pavimentação de vias urbanas no município de Sena Madureira, segunda etapa. A quinta GCE emitiu o relatório técnico de folha 23/28, sugerindo o arquivamento dos autos, considerando a execução parcial do contrato e efetuado pagamento de apenas 13,74% do valor global contratado, sendo que a última medição ocorreu em 30 de julho de 2012. Emitidos autos ao Ministério Público de Contas, ele se manifestou por intermédio do seu ilustre procurador, doutor Sérgio Cunha Mendonça, as folhas 36/37. É o relatório, senhor presidente. A palavra ao procurador João Isidro para a sustentação do seu parecer. Obrigado, senhor presidente. Conforme se ouviu, é um contrato entre o DREPAS e a construtora JJ Limitada, com o objetivo de terraplanagem e pavimentação nas vias urbanas do município de Sena Madureira, na verdade é a segunda etapa do projeto. Esse processo não teve instrução, uma vez que a área técnica noticia que apenas 13,74% do valor contratado foi realizado e com serviços iniciais e subterrâneos da obra. A última medição ocorreu em 30 de julho de 2012, quando o processo foi instaurado e
e começou a ser feita a análise técnica, já tinham transcorrido mais de 7 anos da assinatura do contrato, aliás, da rescisão do contrato. Eventuais vestígios, uma vez que os serviços eram iniciais e subterrâneos, já tinham sido apagados, quer pela utilização das vias, quer pelas intempéries. Então, nesse momento, havia impossibilidade de aferição dos serviços que tinham sido executados. Com essas considerações e seguindo a orientação da área técnica, o parecer ministerial apelou arquivamento do processo sem resolução de mérito. Este é o parecer da Lavra do procurador Sérgio Cunha Mendonça. Passamos a palavra ao conselheiro Valmir Gomes Ribeiro. Obrigado, senhor presidente. O meu voto é no mesmo sentido, então, concluo votando pelo arquivamento dos autos sem julgamento do mérito, com fulcro no artigo 172 do Regimento Interno deste Tribunal de Contas, combinado com o artigo 485, inciso 4º, do Código de Processo Civil. Após as formalidades de estilo, pelo arquivamento dos autos. É assim que voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, com a palavra o conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Obrigado, excelência. Excelência, também estou começando a jogar a toalha. Uma obra que em 7 anos não tem mais nem vestígios, uma obra de infraestrutura, e nós concordamos com isso, realmente. Se uma obra de infraestrutura não durar de 20 a 30 anos, estamos jogando dinheiro fora. E aqui está escrito lá na folha 26, na instrução, que deixa de fazer avaliação porque seus vestígios estão apagados, ou seja, não encontraram nada, né? Estou começando a jogar a toalha. E eu quero lembrar que o Código Civil não é o contrato, é o Código Civil, é lei. Ela garante a eficiência da obra em 5 anos, quer esteja ou não escrito no contrato. Então, em 5 anos, eu não posso deixar de imaginar que a obra não tem mais nem vestígios. Agora, eu queria ver, se eu vou lá, não acho vestígio da instalação da água, eu não acho vestígio da instalação do esgoto. Nós nunca fiscalizamos a concomitante, às vezes a gente pede devolução porque não estava feito, e nessa aqui a gente não acha. Bom, mas como eu também já estou jogando a toalha, eu acompanho na íntegra o voto do nobre relator. O voto do conselheiro Antônio Cristóvão. Da mesma forma também, senhor presidente. Vamos acompanhar o relator. Conselheira Dulce. Com o relator, senhor. Conselheira Nalu Gouveia. Não, nós não estamos jogando a toalha. Nós decidimos que, nesse tipo de caso, nós decidimos, o Tribunal de Contas, que quando a gente não dava uma resposta de não sei quantos anos de não mexer no processo, nós íamos pedir o arquivamento. Nós não estamos jogando toalha. Foi decisão nossa. Nós não podemos. Essa foi decisão da gente. Até porque... O gestor precisa ter paz um dia. Com 5 anos ele pode ter paz? Com 3 anos ele pode ter paz? Vamos botar um prazo para alguém dar paz a um gestor, para que os órgãos de controle possam ser mais eficientes, para que a gente possa condizer com o nosso salário, dar resposta à população. Qual é o prazo que a gente pode deixar o gestor em paz? E sabe por que eu digo isso? Porque eu fui gestora e eu quero que me deixe em paz. Me dei um prazo. Daqui a alguns tempos, eu vou assumir de novo o Tribunal de Contas, se Deus quiser, com o maior prazer.
Chegar de novo 6:30 da manhã, como passei 2 anos da minha vida. E eu quero ter um prazo para que eu possa ficar tranquila. Eu não posso ficar 10 anos esperando pela minha prestação de contas. Fomos nós que demos esse prazo. Ninguém jogou a toalha, não. Nós demos um prazo. Acompanhe o voto, senhor presidente. Conselheiro José Ribamar. Acompanhe o voto, excelência. Bom, ficou a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator. Passamos agora para os processos relatados pelo conselheiro Antônio Cristóvão Corrêa de Matias. É, já tinha falado, é o processo 138.778, conselheiro. Obrigado, nobre presidente, senhores conselheiros, senhoras conselheiras, nosso ilustre procurador. Trata-se de recurso de reconsideração da decisão que fundamentou o parecer prévio número 443 e o acordo número 7.556, de 2 de fevereiro de 2012. Exarados nos autos do processo 12.906, prestação de contas da Prefeitura de Rodrigues Alves. Secretaria das Sessões atestou tempestividade do recurso de reconsideração, na folha 24. Instada a se manifestar sobre a matéria, a segunda IGCE emitiu o relatório técnico de folha 162 a 168, 181 a 182, e 265 a 272 dos autos. Seu turno, o Ministério Público, junto a este Tribunal de Contas, se manifestou conclusivamente às folhas 279 a 284 dos autos. Da palavra do excelentíssimo senhor procurador, doutor Sérgio Cunha Mendonça. É o relatório, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros e conselheiras. Passamos a palavra ao nosso procurador João Isidro para a sustentação do seu parecer. Obrigado, senhor presidente. O senhor Francisco Wagner de Santana Morim, prefeito de Rodrigues Alves, inconformado com a decisão deste tribunal que julgou irregulares as suas contas e imputou o débito em razão da sua prestação de contas da Prefeitura Exercício de 2008, manejou o prazer de recurso de reconsideração. E após a fase do contraditório, a área técnica noticia os seguintes fatos. Primeiro, que realmente houve uma decisão errada no acordo, que equivocadamente aplicou uma multa de R$ 714,00 ao gestor pela intempestividade no envio da prestação de contas, quando na realidade a responsabilidade pelo envio não era dele, era do seu sucessor, o seu Francisco Ernilson de Freitas. Sugeriu uma tomada de contas especial para apurar pagamentos feitos no CPF do próprio prefeito, o senhor Francisco Ernesto de Freitas, conforme consta do anexo 4 do relatório técnico de folhas 259 a 276. Lá estão relacionados esses pagamentos no CPF do próprio prefeito. Então, isso merece ser apurado. Considerou comprovado o saldo transferido para o exercício seguinte, uma vez que a decisão anterior considerou não comprovado e pediu a devolução da quantia de R$ 2.649.577,35. Na verdade, com os novos extratos de conciliações bancárias acostados, ficou confirmado o saldo transferido para o exercício seguinte no valor de R$ 57.871,88. No entanto, permaneceram as demais irregularidades catalogadas do processo de origem, em razão dos demonstrativos e balanços acostados pela defesa não estarem lastreados na documentação forte. As ausências do inventário de bens móveis e imóveis, o descumprimento aos limites constitucionais com a educação, que tem um limite mínimo de 25%, e o município aplicou só 4,15% da base de cálculo, o limite do Fundeb, que é 60%,
para as despesas com os profissionais do magistério em efetivo exercício, foram gastos apenas 35,39% da base de cálculo, e com a saúde, cujas despesas deveriam representar 15% no mínimo da base de cálculo, e, na verdade, representaram apenas 10,96% dessa base de cálculo. Consta ainda não comprovação da fonte de recursos para a abertura de créditos adicionais realizados durante o período, em razão da Origem não ter enviado o relatório sintético dos decretos de abertura de créditos adicionais. Também foi constatado a existência de restos a pagar sem a correspondência em disponibilidade financeira, ou seja, os recursos disponíveis eram insuficientes para fazer face ao pagamento dos restos a pagar. Não houve escrituração no demonstrativo das variações patrimoniais das aquisições de material de consumo efetivadas no exercício no valor de R$ 2.835.118,13. Além disso, o valor do ativo real líquido não foi confirmado, uma vez que ele não corresponde à soma do ativo real líquido do exercício anterior com o superávit do exercício em análise, escriturado no balanço patrimonial. Há uma diferença de R$ 2.756.288,68. Com essas considerações, o parecer ministerial é pelo conhecimento do recurso de reconsideração, mas no mérito pelo seu provimento parcial para excluir a multa aplicada ao senhor Francisco Wagner de Santana Murino, valor de R$ 714,00, em razão da intempestividade no envio da prestação de contas, uma vez que a responsabilidade não era dele, sim do senhor Francisco Ernesto de Freitas, e excluir o valor atinente ao saldo transferido para o exercício seguinte, que foi comprovado por ocasião desse recurso, e também a multa acessória de 10% incidente sobre esse valor do saldo que foi comprovado. Excluir, em razão disso, os considerandos do parecer prévio 443/2012, que tratam dessa intempestividade no envio da prestação de contas e da não comprovação do saldo para o exercício seguinte, uma vez que o saldo foi comprovado e a intempestividade não é do gestor e sim do prefeito subsequente. No mais, manter a desaprovação das contas em razão da permanência das demais irregularidades catalogadas. Este é o parecer da palavra do procurador Sérgio Cunha Mendonça. Devolvemos a palavra ao conselheiro relator Antônio Cristóvão. Obrigado, senhor presidente. Bem explícito pelo doutor Parquet, visto analisado o presente recurso de reconsideração, verifica-se que os pressupostos de admissibilidade foram devidamente cumpridos. Em face dos postos, considerando o apurado pela DAFO e o parecer ministerial, as folhas 279 e 284, voto pelo conhecimento do presente recurso de reconsideração, por ser próprio e intempestivo, e no mérito pelo seu provimento parcial para reformar a decisão exarada nos autos do processo 12.906/2009, com as consequentes alterações do parecer número 443/2012 e do acordo número 7.556/2012, nos seguintes tópicos. 1. Excluir o terceiro considerando do parecer prévio número 443, referente à diferença entre o saldo transferido do balanço financeiro do exercício 2007 para o exercício 2008, em face da comprovação dos valores pelos extratos bancários apresentados. 2. Excluir o 12º considerando do parecer prévio número 443/2012, atinente à intempestividade do envio da prestação de contas em razão do recorrente
à época do envio da documentação, não ocupar o cargo de prefeito municipal. 3. Excluir o item 1 do acordo número 7.556/2012, correspondente à devolução da diferença do saldo transferido para o exercício seguinte, de R$ 2.649.577,35. 4. Excluir o item 2 do acordo 7.556, referente às imputações da multa acessória, a linha A, e da multa sanção, a linha B. 5. Manter as demais disposições contidas no parecer prévio, número 4.443, e no acordo número 7.556/2012, por seus próprios fundamentos, em virtude das irregularidades que não foram sanadas e que acarretam a desaprovação da prestação de contas da Prefeitura Municipal de Rodrigues Alves, após a formalidade pelo arquivamento. É o voto, senhoras e senhores conselheiros e conselheiras. Em votação, com a palavra o conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanhe o voto, senhor presidente. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Acompanhe o voto, excelência. Conselheira Dulce. Com relator, senhor. Conselheira Nalu Gouveia. Com relator, senhor presidente. Conselheiro José Ibamar. Acompanhe o voto, excelência. Bom, então ficou a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator. Passamos para o processo 137.507. Com a palavra a conselheira Dulce. Obrigado, senhor presidente, senhor procurador-chefe, doutor João Isidro, senhoras conselheiras, senhores conselheiros, Lida Érica. Tratam os autos da prestação de contas do Fundo Orçamentário Especial de Estudos Jurídicos da Defensoria Pública do Estado do Acre, relativo ao exercício de 2019, de responsabilidade da senhora Roberta de Paula Caminha Melo. Em 13 de maio de 2020, as contas foram enviadas eletronicamente a esta corte, evidenciando a tempestividade de ingresso do feito nos termos da legislação de regência. Houve autuação, registro e a distribuição pela Secretaria das Sessões, o seu envio a DAFO, que se manifestou pela primeira inspetoria, considerando irregulares as contas apresentadas pelo Fundo Orçamentário Especial de Estudos Jurídicos da Defensoria Pública do Estado do Acre, folhas 221 e 227. Em obediência aos princípios do contraditório da ampla defesa, foi determinada a citação da senhora Roberta de Paula Caminha Melo e da responsável pela área contábil, senhora Geise Glaucia Aguirre de Souza Ferraz, que ocorreu por meio do Diário Eletrônico de Contas 1431, em 1º de outubro de 2020, tendo sido apresentados os esclarecimentos, as folhas 240 a 244. A primeira inspetoria de controle externo emitiu relatório técnico conclusivo, considerando irregulares as contas em análise, pois as justificativas apresentadas não foram capazes de elidir a situação apontada na instrução inicial. Encaminhados os autos ao Ministério Público de Contas, antes mesmo da manifestação ministerial, as citadas apresentaram complementação de defesas, folhas 263 e 271, que foi recebida com fundamento no princípio da verdade real e encaminhada à Diretoria de Auditoria Financeira e Orçamentária da AFA, que, após análise, se manifestou considerando a prestação de contas regular com ressalva. Posteriormente, os autos foram enviados ao Ministério Público de Contas, que se manifestou por seu ilustre procurador, doutor Mário Sérgio Nery de Oliveira. É o relatório, excelência. Damos a palavra ao nosso procurador, João Isidro. Obrigado, presidente. Senhor presidente, neste processo, a análise técnica evidencia uma única irregularidade, que é uma diferença no valor de R$ 36.609,19, quando comparado o estoque patrimonial do fundo com o que está registrado no sistema GRP, que é o Sistema de Gestão de Recursos Públicos do Estado do Acre. Na verdade, essa ocorrência já tem sido verificada, foi verificada no exercício anterior, ocasião em que julgou a prestação de contas com ressalvas. Então, com essas considerações, o parecer ministerial é também julgar essa prestação de contas como regular com ressalvas, valendo como ressalva a determinação para que a origem promova a correção cabível.
Este é o parecer da palavra do procurador Mário Sérgio Nery de Oliveira. A palavra, conselheira relatora. Obrigada, excelência. Com o mesmo entendimento da área técnica e do órgão ministerial, o meu voto nesse processo é pela aprovação da prestação de contas do Fundo Orçamentário Especial de Estudos Jurídicos da Defensoria Pública do Estado do Acre, exercício de 2019, responsável senhora Roberta de Paula Caminha Mello, considerando a regular com ressalva, valendo como essa ressalva divergência entre o valor da conta estoque do balanço patrimonial e o saldo do relatório de movimentação de almoxarifado, GRP, montante de R$ 36.609,19, infringindo o que preceitou o artigo 94 a 97 da 4.320/64. Notificação da atual responsável pelo Fundo Orçamentário Especial de Estudos Jurídicos para conhecimento e correção da falha apontada, notificação da interessada para tomar conhecimento do teor da decisão e remessa dos autos ao arquivo após as formalidades obrigatórias, da como voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, com a palavra o conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto da nobre conselheira relatora, senhor presidente. Conselheiro Antônio Cristóvão. Acompanho a relatora. Conselheiro Antônio Madeiro. Acompanho o voto, excelência. Bom, o Cristóvão já votou, passa a palavra à conselheira Ana Lu Gouveia. Acompanho a relatora, senhor presidente. Conselheiro Ribamar. Acompanho a relatora, senhor presidente. Então, ficou a unanimidade nos termos do voto da conselheira relatora. Passamos a palavra à conselheira Ana Lu Maria Lima Gouveia, processo 137.824. Obrigada, senhor presidente, a todas, a todos. Vou direto ao relatório. Trata-se de processo de inspeção aberto em decorrência da comunicação interna 389 de 2021 da Diretoria de Auditoria Financeira e Orçamentária, DAF, sugerindo a abertura de processo de inspeção para acompanhar o cumprimento das decisões desse tribunal em face dos artigos 165 e 166, parágrafo único do Regimento Interno. A Diretoria de Auditoria Financeira e Orçamentária, por meio da 2ª GCE, manifestou-se em duas oportunidades no relatório preliminar. Pugnou pela citação do senhor Isaac de Souza Lima para se manifestar quanto à comprovação da cobrança dos débitos apurados no período 2017 a 2019. Citado o gestor, apresentou tempestivamente a defesa. Os autos, então, retornam à DAF, a toda uma análise, o Ministério Público de Conta, por meio de sua ilustre procuradora, doutora Ana Helena de Azevedo Lima, manifesta-se a folha 54, 57, é o relatório, senhor presidente. Com a palavra, o procurador João Isidro, para a sustentação do seu parecer. Obrigado, senhor presidente. Trata-se do acompanhamento do cumprimento das decisões deste tribunal que impõe um débito ou multa sob a supervisão da Corregedoria da Corte, consoante determina o artigo 4º, inciso 7 do Regimento Interno da Corregedoria. Na verdade, senhor presidente, a lei orgânica deste tribunal, nos artigos 58.3, a linha B, combinado com o artigo 59, 60 e 63, inciso 2, estabelece que as decisões deste tribunal que resultarem em débito ou multa têm força de título executivo extrajudicial e devem ser cobrados por quem representa o órgão público correspondente. Apurado o cumprimento dessas decisões com relação à Prefeitura de Mâncio Lima, à administração do Isaac de Souza Lima, houve a prescrição de alguns débitos das decisões encaminhadas por esta corte àquela municipalidade. O gestor só foi notificado com relação ao julgado de 2016, não foi julgado com relação ao julgado de 2016. Com relação a esse ponto específico, a área técnica noticia que o acordo número 9.452 de 2016 foi encaminhada ao gestor e esse notificado no dia 25 de maio de 2016.
No entanto, a instrução não juntou aos autos a certidão de trânsito em julgado, nem o envio pelo Ministério Público de Contas à origem do ofício de cobrança. Mas, consultando aos autos, existem tais ofícios, inclusive com os anexos, que foram encaminhados pelo Ministério Público de Contas através dos ofícios número 203, 204 e 205 de 2016, tanto à Prefeitura quanto à Procuradoria-Geral do Estado e ao Ministério Público Estadual. O gestor também alega que há processos judiciais promovidos tanto pelo Ministério Público do Estado quanto pela Procuradoria do Município com relação às demais decisões. E, finalmente, que a notificação quanto ao Acordo 11.331 de 2019 ocorreu apenas em novembro de 2020 e, à época da citação, estavam em curso as providências requeridas. A análise técnica, apreciando os argumentos, acatou as justificativas com relação aos julgados de 2012 e 2013 ante a impossibilidade de defesa em razão do transcurso do tempo, e considerando também que as decisões abrangem mais de uma gestão. Com essas considerações, o parecer ministerial da lavra da procuradora Ana Helena de Azevedo Lima é pela notificação do atual prefeito para que, em prazo a ser determinado por esta corte, adote as providências com relação ao acordo número 9.452 de 2016, de tudo dando ciência a este tribunal. Além disso, a ilustre procuradora pontua a necessidade de um acompanhamento mais efetivo das execuções, da execução das decisões deste tribunal, por parte deste tribunal, inclusive, que é a competência da Corregedoria da Corte, conforme foi noticiado o artigo 4º, inciso 7 do Regimento Interno da Corregedoria, de forma a se evitar a prescrição de débitos e multas, conforme foi noticiado neste tribunal com relação aos julgados de 2012 e 2013, que a análise acatou a justificativa do gestor, né, em razão da prescrição dos débitos, pela falta das providências necessárias na época oportuna. Então, enfatizando a necessidade desse acompanhamento mais efetivo. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Com a palavra, a conselheira Nalu Gouveia. Obrigada. Obrigada, senhor presidente. Então, vou direto ao voto pela notificação do atual prefeito, senhor Isaac de Souza Lima, prefeito do município de Mâncio Lima, assinalando-lhe o prazo de 30 dias para adotar providência com relação ao acordo 9.452, 2016, de tudo dando ciência a esse tribunal. Arquivamento do processo após as formalidades de estilo. É como voto, senhor presidente. Em votação, com a palavra o conselheiro Valmir Ribeiro. Eu voto da nobre conselheira, relatora. Conselheiro Antônio Malheiro. Excelência, acompanho o voto, mas conforme proposto pelo doutor Parquet, né, pelo novo procurador João Isidro, quando leu a pronúncia da doutora Ana Helena, seria interessante que, através de papeleta, uma vez que esses processos têm que ser sistematicamente acompanhados, pudéssemos propor que todo início de ano, da mesma forma que nós fazemos com relação aos relatórios de réu, RGF, já fossem abertos os processos de acompanhamento das ações dos acórdãos publicados do exercício anterior. Isso para cada jurisdicionado. Isso seria interessante e daria efetividade. E, para termos uma ação rápida, poderia ser aprovada através de papeleta. Então, apenas de sugestão. Acompanhe o voto da nova relatora. Eu posso colocar a sugestão no voto, senhor presidente. Acho ótimo. Não tem problema, acho ótimo. Perfeito. Conselheiro Antônio Cristóvão, seu voto. Nesse sentido também, senhor presidente, da íntegra. Conselheira Dulce. Com a relatora, excelente. Conselheiro Ribamar. Com a relatora, presidente. Então, ficou a unanimidade nos termos do voto da conselheira relatora.
Agora passamos ao processo 139.865. É, a palavra fica com o conselheiro José Ribamar Trindade de Oliveira. Obrigado, senhor presidente, senhor procurador, senhoras e senhores conselheiros. Trata o presente processo de pedido de revisão autuado a partir da comunicação interna número 646 de 2017 da DAF, em face da decisão contida no acordo 266 de 2015 da primeira Câmara desta Corte, exarada nos autos do processo número 19.940 de 2015. Trata-se da aposentadoria de Maria de Lourdes Machado Torres, no cargo de apoio administrativo no quadro de pessoal da Secretaria de Estado de Educação e Esporte, julgado na sessão ordinária da primeira Câmara do dia 22 de junho de 2015. Na comunicação interna, a diretora da DAF, à época, informa que a servidora Maria de Lourdes Machado Torres recebeu o valor de R$ 53,73, referentes ao adicional de titulação, no percentual de 5% da referência 7. E com o reenquadramento na referência 8, a partir da Lei Complementar Estadual número 274/2014, a vantagem pessoal de titulação foi suprimida. A quarta inspetoria analisou as informações e os documentos apresentados e emitiu o relatório, constatando que o percentual de 5% de adicional de titulação foi mantido, obedecendo o disposto no artigo 46, alínea C, parágrafo 4º da Lei Complementar Estadual número 274 de 2014, conforme demonstrado nas fichas financeiras da servidora aposentada. O Ministério Público, por meio do seu ilustre procurador, Dr. Mário Sérgio Nery de Oliveira, manifestou-se à folha 36. É o relatório, senhor presidente. A palavra o nosso procurador João Isidro. Obrigado, senhor presidente. Conforme se ouviu, senhor presidente, esse processo visa a unificação da jurisprudência da Corte, consolidada no sentido de que as vantagens pessoais dos servidores da educação do Estado, após o advento da Lei 274/2014, eles deveriam permanecer como vantagem pessoal nominalmente identificada. E isso não ocorreu com a aposentadoria da servidora Maria de Lourdes Machado Torres, que tinha, antes do reenquadramento ocorrido decorrente da Lei 274/2014, um adicional de titulação no valor de R$ 53,76, equivalente a 5% de sua remuneração. O pedido foi feito pela Diretoria de Auditoria Financeira e Orçamentária deste Tribunal, através da 4ª Inspetoria Geral de Controle Externo, considerando que o julgado dessa aposentadoria foi objeto do Acórdão 266 de 2015 da Primeira Câmara, publicado em 5 de agosto de 2015. A análise, a instrução do feito, noticia que, apesar da decisão do tribunal, o Acto Previdência manteve o adicional como vantagem pessoal, conforme provam as fichas financeiras da servidora acostadas às folhas 17/19. Com essas considerações, o parecer ministerial da lavra do procurador Mário Sérgio Nery de Oliveira é, preliminarmente, pelo não conhecimento do pedido, uma vez que a Diretoria de Auditoria Financeira e Orçamentária deste tribunal não é parte legítima para formular. Não sendo esse o entendimento da Corte, no mérito, pelo arquivamento do processo, em razão de que a providência requerida já foi efetivada pela origem. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Passamos a palavra ao conselheiro relator José Ribamar. Obrigado, senhor presidente. Preliminarmente, quanto ao juízo de admissibilidade, o pedido de revisão não se mostra a via adequada para reexame da matéria, por ausência de legitimidade recursal da área técnica deste tribunal. De modo, a comunicação interna 646 foi recebida e autuada pela presidência desta Corte de Conta, em razão pela qual, em homenagem ao princípio constitucional da autotutela dos
atos administrativos e as decisões plenárias sobre a matéria, conheço do pedido e passo ao mérito. Na comunicação interna, pede a reforma do julgado porque a vantagem pessoal de titulação da servidora teria sido suprimida após o reenquadramento da referência 8, a partir da Lei Complementar Estadual número 274. Porém, conforme demonstrado nas fichas técnicas financeiras da servidora aposentada, as folhas 20/31 dos autos, o percentual de 5% de adicional de titulação foi mantido, obedecendo o disposto no artigo 46, alínea C, parágrafo 4º da Lei Complementar Estadual 274. Assim, confirmada a legalidade do registro da aposentadoria da servidora Maria de Lourdes Machado Torres, no cargo de apoio administrativo do quadro de pessoal da Secretaria de Estado de Educação e Esporte, voto. Pelo conhecimento do pedido de revisão, com base no princípio da autotutela e dos atos administrativos e nas decisões plenárias sobre a matéria, e no mérito, pelo seu desprovimento, mantendo-se intocta a decisão contida no Acordo 266 de 2015 da Primeira Câmara deste Tribunal, exarada nos autos do processo 19.940 de 2015, relativo à aposentadoria da servidora Maria de Lourdes Machado Torres, no cargo de apoio administrativo no quadro de pessoal da Secretaria de Estado de Educação e Esporte, julgado na sessão ordinária da Primeira Câmara do dia 22 de junho de 2015. Após as formalidades de estilo, pelo arquivamento dos autos. É como voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, com a palavra o conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto, senhor. Conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Era um início de 200 processos, já estão praticamente todos solucionados na íntegra com o novo relator, excelência. Conselheiro Antônio Cristóvão. Foi o relator, presidente. Conselheira Dulce. Senhor presidente, o meu voto nesse processo, eu nego o provimento ao recurso face a ter sido encaminhado pela diretora da DAF, que não tem essa legitimidade nem competência, mas nesse processo, inclusive, eu creio que o conselheiro Malheiro até já trouxe ao pleno, se eu tiver errado, o conselheiro Malheiro me corrija, aquela decisão oriunda do processo da conselheira Maria de Jesus, em que nós, pelo princípio da autotutela, como proposto pelo doutor Mário, Ministério Público, foi isso, doutor João? Ele pediu só o arquivamento, né? Face a providência, né? Mas na nossa decisão, nós pedimos que constasse no acórdão anterior o valor alterado. Então, nesse sentido, eu nego o provimento ao recurso, mas, usando o princípio da autotutela, né? O meu voto é pela alteração do acórdão anterior para constar o valor corrigido pelo Instituto de Previdência do Estado do Acre. É como voto, senhor presidente. Faz sentido. Seria, apesar de estar solucionado, ficaria registrado, né? Isso, que foi aquela decisão do processo da conselheira Maria de Jesus. Perfeito, né? Perfeito. Acho que foi a vossa excelência que fez a proposta, né? Perfeito, assim, não alteraria nada do que foi decidido, isso, já está resolvido, mas ficaria registrado, se o nobre relator concordar, nós poderíamos ajustar tudo igual. É uma segurança, né, para a inativa, né? Perfeito. Realmente houve a alteração pelo Acre Previdência, né, no valor. Sim, acompanho o entendimento da nobre conselheira Dulcinea, né, aderiria essa... acrescentar o voto registro do valor. Conselheira Nalu Gouveia. Inclusive, senhor presidente, era importante a gente poder encaminhar para cada gabinete essa decisão, porque aí a gente já fica com... Poderia pedir para a Érica encaminhar essa decisão para todos os... Foi o conselheiro Malheiro, acho que fez a redação? Ou foi o conselheiro Malheiro ou foi a conselheira Maria de Jesus que fez a redação dessa alteração? Mas voto na íntegra com o relator, tá?
Conselheira Maria de Jesus entrou, ela tem a informação. Bom. Presidente, a conselheira Maria de Jesus poderia contribuir com a gente? Só informando? Ela acessou, mas ela caiu de novo. Mas eu creio que ela poderia... Conselheira Jesus, a senhora pode nos ajudar com essa informação? Sim. Se o presidente me permitir falar. Posso, presidente? Claro. Então, foi um voto meu, onde eu pedia simplesmente o arquivamento, e houve essa discussão no pleno, acho que a conselheira Nalu pediu vistas, e quando trouxe, eu aderi, e terminou que o acordo foi produzido por mim, alterando, porque naquele caso, o acordo recorrido não constava o valor. Isso. Certo? Naquele caso, o acordo não tinha o valor dos proventos. Não sei se neste mesmo acordo também não consta. Então, por isso, aderi e no acordo ficou a decisão de que a gente alteraria para constar o valor dos proventos. Valor final, né? Isso, o valor final dos proventos, porque essa também é uma prática nossa, de que em todos os acordos de aposentadoria a gente faz constar o valor dos proventos, até porque ele serve para a questão do INSS, né, da compensação. Perfeito. Obrigada. Então foi isso. Não constando o valor no acordo recorrido, a gente está pedindo essa alteração. Mas se já consta, então não é preciso. Nem, conselheira, mas se constar ainda no acordo recorrido, porque aí, no caso, ele ficaria com um valor menor. Então, mesmo assim, eu acredito que a gente iria precisar alterar para constar o último valor feito a correção do ato previdente. Isso. Ainda que tenha. Por isso que vai ter a correção do acordo recorrido. Bom, então ficou a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator, né? O conselheiro José Ribamar permanece com a palavra com o processo 131.948. Obrigado, presidente. Trato o presente processo da prestação de contas da Superintendência Municipal de Transporte e Trânsito, RDTrans, exercício 2018, apresentada tempestivamente, que teve como gestor o senhor Gabriel Cunha Forneck, superintendente nesse período. O orçamento inicial da Superintendência Municipal de Trânsito foi de R$17.658.295, sendo alterado no decorrer do exercício para R$26.005.860,41. As despesas empenhadas, liquidadas e pagas no exercício foram de R$23.716.030,25. Resultando num superávit na execução orçamentária de R$2.289.830,16. A inspetoria analisou toda a documentação apresentada, emitindo relatório técnico, apontando falhas e irregularidades. O gestor foi devidamente citado e apresentou defesa no prazo legal, conforme se depreende da certidão emitida pela Secretaria das Sessões. Após a análise das justificativas dos novos documentos apresentados pelo gestor, a inspetoria emitiu relatório conclusivo, as folhas 648 e 656, concluindo pela desaprovação das contas em face de a defesa não ter sanado as seguintes irregularidades. A ausência de confirmação do saldo transferido para o exercício seguinte, registrado no balanço financeiro, no valor de R$852.598,03. O não encaminhamento do comprovante de pagamento das guias previdenciárias, demonstrando regularidade no recolhimento do INSS referente à competência de agosto de 2018, no contrato 88/2017, e a competência de julho de 2018, no contrato 86/2017, descumprindo o artigo 63 da Lei Federal 4.320. O Ministério Público, por meio do seu ilustre procurador, chefe Dr. João Isidro de Melo Neto, pronunciou-se as folhas 663 a 664. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra, o nosso procurador João Isidro, para a sustentação do seu parecer.
Obrigado, senhor presidente. A instrução noticia nestes autos as seguintes irregularidades. Primeiro, a não comprovação de parte do saldo transferido para o exercício seguinte no valor de R$ 852.598,03, em razão do gestor não ter enviado os extratos e conciliações bancárias comprovando a existência dessa quantia. Em segundo lugar, porque não consta o pagamento do INSS referente à competência de agosto de 2018, do contrato 88/2017, quanto do contrato 86/2017, ambos firmados com a Coperserj. O primeiro referente ao fornecimento de 25 serventes e o segundo referente ao fornecimento de agente de portaria. Em suas alegações, o gestor afirma que os extratos e conciliações bancárias que comprovam o saldo transferido para o exercício seguinte foram enviados na prestação de contas da Prefeitura de Rio Branco, em razão dos recursos serem movimentados na conta única do Tesouro. A instrução confirma a existência desses documentos na prestação de contas da Prefeitura, mas informa que o processo está pendente de instrução complementar. Analisando esse fato específico, o Ministério Público de Contas atesta a compatibilidade das informações e a exatidão do saldo informado. Com isso, estaria sanado essa questão da comprovação do saldo para o exercício seguinte. E com relação ao não recolhimento do INSS nas competências de agosto de 2016, referente aos dois contratos com a Copersej, a instrução noticia que os contratos foram objeto de rescisão unilateral pela administração no mês de junho de 2019, exatamente por causa de inadimplência da contratada, dentre estas, o não recolhimento de encargos. Ou seja, a autarquia agiu proativamente em defesa do interesse público. Com essas considerações, o parecer ministerial é considerando regular a prestação de contas ora analisada. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Com a palavra o conselheiro relator José Ribamar. Obrigado, presidente. Meu voto também é no mesmo sentido, por julgar regulares as contas da Superintendência Municipal de Transporte e Trânsito, RBTrans, referente ao exercício 2018, de responsabilidade do senhor Gabriel Cunha Fornec, com fundamento no artigo 51, inciso 1, da Lei Complementar Estadual número 38, de 93. Após as formalidades de estilo, pelo arquivamento dos autos, é como voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, com a palavra o conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto, nobre conselheiro relator, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. Excelência, nessa mesma linha, até porque a ausência de confirmação de saldo a partir do dia 13 de maio, agora um mês atrás, no processo do Fundes, número 138.835, onde deixou de ser apresentado os extratos da fundação de R$ 1.064.074,01, que nós julgamos regular com ressalva, deixou de ser uma exigência de irregularidade. E o não pagamento também, porque fica em resto a pagar, valeria apenas a notificação. Mas, no caso, ambos estão regularizados. Então, de qualquer forma, eu já mantenho o voto pela regularidade com ressalva. Então, acompanho o voto do nobre relator. Conselheiro Antônio Cristóvão. Da mesma forma, senhor, também, senhor presidente, o mesmo entendimento do conselheiro Malheiro. Conselheira Dulce. Eu voto com o relator, mas eu entendi, conselheiro Malheiro, que o voto do relator foi só regular. Eu queria que ele confirmasse, relator, conselheiro Ribamar. Regulares, conselheiro, porque foi constatado dentro dos autos que houve. Isso, não teve ressalva. Perfeito, sem ressalva. Acompanhe o voto. Conselheira Nalu.
com o relator, senhor presidente. Acompanho o voto do relator. Então, ficou a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator. A prestação de conta é regular. É, continua com a palavra, conselheiro José Ribamar, com o processo 137.213. Senhor presidente, ouvido o Ministério Público e os nobres pares, eu gostaria de julgar junto o item 14 e o item 15 da pauta, por tratar-se da mesma denúncia. São dois certames diferentes, mas o questionamento é o mesmo e o município é o mesmo. Pois não, conselheiro, ouvimos o nobre procurador João Isidro. De acordo, excelência. Conselheiro Valmir Ribeiro. De acordo, senhor presidente. De acordo. Antônio Malheiro. De acordo, excelência. O conselheiro Antônio Cristóvão. De acordo, presidente. Conselheira Dulce. Concordo, excelência. Conselheira Nalu Gouveia. De acordo, senhor presidente. Prossiga, conselheiro Ribamar. Obrigado, presidente. Tratam os presentes processos de denúncias apresentadas à ouvidoria desta Corte de Contas em 13/3/2020, nas quais apontam supostas irregularidades nos pregões presenciais números 006 e 015/2020, ambos da Prefeitura Municipal de Chapuri, de responsabilidade do senhor Francisco Biraci Machado de Vasconcelos, prefeito municipal, cujos os objetos eram a aquisição de um trator de esteira e um trator retroescavadeira. Segundo o denunciante, os editais apresentam exigências manifestamente legais, em total afronta aos princípios da legalidade, da isonomia, da competitividade, da proposta mais vantajosa à administração pública, pois o item 13 dos respectivos termos de referência descreve de forma genérica os meios para comprovação da capacidade de assistência técnica do licitante. A segunda inspetoria de controle externo emitiu relatório de análise técnica, manifestando no sentido de que o edital exige a apresentação de declaração do fabricante como forma de comprovação da capacidade de assistência técnica do licitante, o que configuraria restrição à competitividade do certame. Devidamente citado o responsável, mesmo não apresentou defesa nos autos, que é dando sineste conforme se depreende da certidão da Secretaria das Sessões emitida nos autos. O Ministério Público, por meio do seu ilustre procurador, doutor Mário Sérgio Nery de Oliveira, manifestou-se nos autos. É o relatório, senhor presidente. Passamos a palavra ao nosso procurador, João Isidro. Obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, os dois processos, conforme o senhor viu, tratam-se de denúncia. O denunciante é o mesmo, o senhor Paulo Henrique, que não tem qualificação nos autos. Nos dois processos, o gestor é revel. Um processo é para aquisição de uma retroescavadeira, o outro processo é para aquisição de um trator de esteira. Em ambos os processos, consta do edital, cláusula que restringe a competitividade, inclusive já decisões pretéritas desse tribunal, considerando que a declaração do fabricante para comprovar a capacidade de assistência técnica, ela é uma exigência exorbitante, conforme pontuou a análise. No primeiro processo, a análise noticia também que não existe no LICOM os documentos da licitação. Então, senhor presidente, com essas considerações, o parecer ministerial nos dois processos é pelo conhecimento e procedência da denúncia e pela aplicação de multa sanção dosada a critério do plenário ao gestor por descumprimento à legislação de regência. Nos dois processos também, pelo encaminhamento do apurado ao douto Ministério Público Estadual para as providências que entender adotar. Estes são os pareceres da lavra do procurador Mário Sérgio Nery de Oliveira. Com a palavra o conselheiro relator José Ribamar. Obrigado, senhor presidente. Voto é no mesmo sentido.
que não foi apontado indício de direcionamento ao superfaturamento. Voto pelo conhecimento das denúncias e, no mérito, pela sua procedência, tendo em vista que a exigência de apresentação e declaração do fabricante prevista nos subitens 13.1, 13.2 dos termos de referência dos editais dos pregões presenciais número 006 e 015 de 2020, ambos da Prefeitura Municipal de Chapuri, estão em desacordo com o artigo 30 da lei Federal número 866 de 93 e a jurisprudência dominante do Tribunal de Contas da União. 2. Pela aplicação de multa ao senhor Francisco Biraci Machado de Vasconcelos, prefeito do município de Chapuri, no valor de R$ 14.280,00, em ambos os processos, nos termos do inciso 2 do artigo 89 da Lei Complementar Estadual número 38, em face da grave infração à norma legal. 3. Após as formalidades de estilo pelo arquivamento dos autos. É como voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, com a palavra o conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, senhor. Conselheiro Antônio Cristóvão. Acompanho o relator, presidente. Conselheira Dulce. Com o relator, senhor. Conselheira Nalu Gouveia. Acompanho os votos, senhor presidente. Então, ficou a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator. Permanece com a palavra o conselheiro Ribamar, com processo 131.548. Obrigado, presidente. Trata o presente processo de representação com pedido de medida cautelar apresentada a esta Corte de Conta pela empresa Trivale, administração limitada, devidamente assinada por seu representante legal, na qual aponta supostas irregularidades no pregão eletrônico para registro de preço número 06 de 2018 da Prefeitura Municipal de Rio Branco, cujo objeto era a contratação de empresa especializada para a prestação dos serviços de implantação e operacionalização de sistema informatizado de abastecimento e administração de despesa de combustíveis em postos credenciados, mediante o uso de cartão eletrônico ou magnético e a etiqueta com tecnologia RFID ou similar, a frota utilizada pela administração direta e indireta do município de Rio Branco. Segundo o denunciante, o objeto do edital especifica a utilização de etiqueta com tecnologia RFID, o que caracteriza o direcionamento do certame, pois dentre as empresas aptas à prestação do serviço, apenas uma possui a particularidade exigida pelo edital, e todas as demais empresas prestadoras de serviços de gerenciamento e abastecimento de frota utilizam apenas o sistema web e cartões eletrônicos ou magnéticos. Em sede de medida cautelar, requer a suspensão do pregão eletrônico para registro de preço número 06 de 2018, até que a questão de méritos da representação seja resolvida. O grupo de trabalho do Lincoln emitiu relatório de análise técnica, as folhas 228 a 236, manifestando no sentido de que a exigência de cartão eletrônico ou magnético conjuntamente à etiqueta de tecnologia RFID não caracteriza especificação exorbitante, havendo pelo menos mais uma empresa no mercado que oferece a mesma tecnologia. O presente processo veio por redistribuição em 26 de janeiro do corrente ano, conforme certificado pela Secretaria das Sessões, as folhas 252. O Ministério Público, por meio da sua ilustre procuradora, doutora Ana Helena de Azevedo Lima, manifestou-se as folhas 247 a 249. É o relatório, senhor presidente. Passo a palavra ao nosso procurador, João Isidro. Obrigado, senhor presidente. O objeto da representação da empresa Trivale, São Militar, é a implantação e operacionalização de sistema informatizado de abastecimento e administração de despesa de combustíveis em postos credenciados, mediante o uso de cartão eletrônico ou magnético e etiqueta com tecnologia RFID ou similar. A denunciante alega que a exigência dessa tecnologia compromete a competitividade, afronta a isonomia e direciona o certame,
vez que só uma empresa atendia ao requisito, que foi a empresa Link Card Administração de Benefícios, que se sagrou vencedora do certame. A análise técnica procedida pelo Grupo de Licitações e Contratos deste tribunal não vislumbrou afronta à isonomia ou restrição à competitividade, uma vez que a exigência de cartão eletrônico ou magnético, conjuntamente com a etiqueta com tecnologia RFID ou similar, não apresentam características exorbitantes e que esta tecnologia está difundida no mercado, sendo muito utilizada em pedágio para identificação de carros, aquele pedágio sem parar, apenas com a leitura de um adesivo no painel do veículo, e em frota de empresas de logística, conforme consta as folhas 228 a 236 dos autos. E que existe tecnologia similar no mercado e que a empresa Madeira Corretora de Seguros SS Limitada, que participou do certame, possuía tecnologia compatível. Por fim, a exigência dessa tecnologia representou uma economia estimada para o município de Rio Branco no valor de R$ 29.476,66 no preço dos combustíveis a serem adquiridos. Com essas considerações, o parecer ministerial da lavra da procuradora Ana Helena de Azevedo Lima é pelo conhecimento da representação, mas no mérito pelo seu não provimento, sugerindo ainda a abertura de processo autônomo para acompanhar a execução do contrato objeto do pregão eletrônico para registro de preços número 6 a 2018 da Prefeitura Municipal de Rio Branco. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Com a palavra o conselheiro relator José Ribamar. Obrigado, senhor presidente. O voto é no mesmo sentido também. Considerando também que o requerimento de medida cautelar restou prejudicado em face do julgamento definitivo do mérito da representação, voto pelo conhecimento da representação formulada pela empresa Trivar Administração Limitada, da não aprovação de direcionamento do objeto licitado ou ocorrência de efetivo prejuízo à livre competitividade no objeto do pregão eletrônico para registro de preço número 06 de 2018. Realizado pela Prefeitura Municipal de Rio Branco. 2. Pela abertura de processo autônomo para verificação da execução do contrato oriundo do pregão eletrônico para registro de preço número 06 de 2018, da Prefeitura Municipal de Rio Branco, assim como o adequado funcionamento da tecnologia RFID para controle no abastecimento dos veículos. 3. Pelo envio de cópia desta decisão à empresa representante para a ciência. 4. Após as formalidades de estilo, pelo arquivamento dos autos, é como voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, com a palavra o conselheiro Valmir Ribeiro. Eu voto, nobre conselheiro relator, senhor presidente. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Acompanho o voto, senhor. Conselheiro Antônio Cristóvão. Acompanho o relator, presidente. Conselheira Dulce. Com relator, senhor. Conselheira Nalu Gouveia. Com relator, senhor presidente. Então, a decisão é a unanimidade no termo do voto do conselheiro relator. Passamos para o processo 137.912, com a palavra a conselheira Maria de Jesus. Obrigada, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Tratam os autos de processo de inspeção para verificação da existência de atos nulos em virtude da Lei de Responsabilidade Fiscal e a Lei Complementar Federal número 173 de 2020, instaurada a partir da Comunicação Interna número 438 de 2020 da Diretoria de Auditoria Financeira e Orçamentária DAFO, a qual noticia que a Prefeitura Municipal de Tarauacá publicou no Diário Oficial do Estado do Acre, número 12.870, de 31 de agosto de 2020, o edital número 1,
processo seletivo simplificado para a formação de cadastro de reserva de profissionais de nível superior, médio técnico, médio e fundamental, para atender às necessidades excepcionais de interesse público pela Prefeitura Municipal de Tarauacá. A 2ª Inspetoria Geral de Controle Externo emitiu relatório técnico preliminar de folha 5 a 7, sugerindo mandar de citação de audiência à senhora Marilete Vitorino Siqueira, prefeita municipal de Tarauacá, à época, no sentido de enviar a esta Corte de Contas a estimativa de impacto orçamentário do concurso público número 1 de 2020, no exercício em que entrará em vigor e nos dois subsequentes, bem como a declaração da ordenadora da despesa de que o aumento decorrente tem adequação orçamentária com a Lei Orçamentária Anual e compatibilidade com o Plano Plurianual, Lei de Diretrizes Orçamentárias, nos termos do artigo 16 e 17 da Lei de Responsabilidade Fiscal. A gestora foi devidamente citada por meio do Diário Eletrônico de Contas, número 1415, de 9 de setembro de 2020, conforme certidão de publicação emitida pela Secretaria das Sessões, a folha 18. Em sua defesa, a gestora apresentou a documentação de folha 20 a 27. Em análise, a documentação apresentada, a Aratec emitiu relatório complementar e conclusivo, as folhas 54 a 60. O Ministério Público de Contas manifestou-se por meio do procurador Sérgio Cunha Mendonça. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra, o nosso procurador, João Isidro. Obrigado, senhor presidente. Trata-se de expediente da Diretoria de Auditoria Financeira Orçamentária deste Tribunal, noticiando a publicação do edital de concurso público número 1 de 2020 da Prefeitura de Tarauacá, cujo objeto era a seleção de profissionais para cadastro de reserva de nível superior, nível médio técnico, nível médio fundamental, para atender necessidades de excepcional interesse público do município. O presente processo foi autuado mediante levantamento feito através de processo investigativo preliminar, onde foi informado que o limite de despesas totais com o pessoal do executivo do município de Tarauacá registrava, em junho de 2020, o percentual equivalente a 52,96% da receita corrente líquida, ou seja, acima do limite prudencial. E assim, o município estaria, incidiria nas vedações contidas no artigo 22 da Lei de Responsabilidade Fiscal. Segundo essas vedações, e também o que estabelece o artigo 7º da Lei Complementar Federal número 173 de 2020, a análise preliminar sugeriu à audiência da prefeita para que apresentasse informações, principalmente os documentos que comprovassem a existência de estimativa de impacto orçamentário e financeiro para fazer face às contratações no exercício em que se daria as contratações e nos dois subsequentes. E que também acostasse a declaração da ordenadora de despesa, afirmando que o aumento decorrente nas despesas totais com o pessoal tinha uma adequação na Lei Orçamentária Anual, na Lei de Diretrizes Orçamentárias e no Plano Plurianual, tudo conforme o que preceitua os artigos 16 e 17 da Lei de Responsabilidade Fiscal. Devidamente citada, a senhora Marilete Vitorino de Siqueira apresentou a defesa de folhas 25/27, onde argumenta que o concurso em questão objetivava a formação de cadastro de reserva, tendo em vista que o município de Tarauacá firmou acordo com o Poder Judiciário do Estado do Acre em 2018 para a realização de concurso público para servidores do quadro efetivo, estando, desde a data, de acordo com essa pendência a ser sanada. A dúvida é que é possível o concurso não pode haver contratação nos 50 dias que é deseleito. A Lei Complementar Federal 173 de 2020, que autoriza o concurso somente para reposição de vagas que ocorrerem no quadro efetivo. Assim, a lei acima citada, em seu artigo 8º, inciso 5, prevê
a possibilidade da realização do concurso público se tratando de reposição de vagas. O que veda é somente a contratação de novas pessoas até 31 de dezembro de 2020. A tentativa de implementar o concurso 01/2020 estaria prejudicada, tendo em vista que o concurso é para cadastro de reserva, ou seja, na medida que surgirem as vagas, ocorreriam as convocações. Da mesma forma, estaria prejudicado o cálculo da despesa total de pessoal para o exercício de 2022, quando estaria em vigor o prazo para as contratações, em vista que somente o encerramento da calamidade, em 31 de dezembro de 2020, é que o prazo começará a fluir. Além disso, somente após o encerramento do mandato será possível efetivar as contratações. Apresentou ainda demonstrativo atualizado do percentual de despesa total com o pessoal, afirmando que estas estão no patamar correspondente a 49,86% da receita corrente líquida. Por fim, ressaltou que o certame não ocasionará nenhum aumento de despesa no ano de 2020 ou no ano de 2021, tendo em vista que as contratações só podem ser efetuadas a partir de 2022, exceto quando se tratar de reposição de vagas que venham a ocorrer durante o exercício de 2021, o que não acarretará aumento da despesa total de pessoal. O relatório conclusivo de folha 54/60, onde a segunda IGCE informa que, em consulta ao CIPAC, o índice apurado no segundo quadrimestre de 2020, com relação às despesas totais com o pessoal da municipalidade, eram de 51,21% da receita corrente líquida e não 49,86%, como informou a defesa. De qualquer forma, o percentual apurado não impediria novas contratações, uma vez que estão abaixo do limite prudencial, ou seja, abaixo de 95% do valor máximo estabelecido para a espécie. A segunda IGCE alerta que a discussão principal se dá em relação ao fator temporal, visto que o artigo 21 do diploma legal afirma que, ser nulo de pleno direito, o ato que resulte em aumento de despesa com o pessoal nos últimos 180 dias do final de mandato do titular de poder ou órgão referido no artigo 20, inciso 2. E que o ato que resulte em aumento de despesa com o pessoal, que preveja parcelas a serem implementadas em períodos posteriores ao final do mandato, que é o inciso 3, também seria nulo. Porém, considerou que o simples lançamento do edital, por si só, não gera aumento de despesas. Os atos de contratação ainda não se confirmaram. Eis que a edição do ato não gerou despesas, já que não houve contratação, não sendo ilegal, nem afronta os princípios que regem a administração pública. Diante de todo exposto, a área técnica concluiu que a simples publicação do edital não gera o aumento de despesa de pessoal, apenas cria, no máximo, uma expectativa, enquanto que a lei prevê efetivo aumento de despesa de pessoal. E, no caso em debate, não houve aumento, pois não houve convocação. Recebi eletronicamente o feito em 20 de abril de 2021. As análises realizadas neste processo tiveram como base o artigo 7º da Lei Federal número 173 de 2020, que estabeleceu o Programa Federativo de Enfrentamento ao Coronavírus, SARS-CoV-2, COVID-19, que altera a Lei Complementar 101, de 4 de maio de 2000, e dá outras providências, que, por sua vez, alterou os artigos 7º e 65 da Lei de Responsabilidade Fiscal. Pela leitura destes artigos, a publicação e realização do concurso público aqui debatido não teria infringido qualquer norma legal, podendo ser efetivado, conforme concluiu a DAFA 59. Entretanto, não foi levado em consideração o que dispõe o artigo 8º da Lei Complementar Federal 173 de 2020, que estabeleceu, abre aspas, na hipótese de que trata o artigo 65 da Lei Complementar
número 101, de 4 de maio de 2000, a União, os Estados, o Distrito Federal e os municípios afetados pela calamidade pública decorrente da pandemia da Covid-19 ficam proibidos até 31 de dezembro de 2021, realizar concurso público, exceto para reposição de vacâncias previstas no inciso 4, fecha aspas. Por sua vez, o inciso 4 estabelece a proibição de, abre aspas, admitir ou contratar pessoal a qualquer título, ressalvadas as reposições de cargos de dia, direção e assessoramento, não acarreta de despesas, as reposições decorrentes de vacâncias de cargos efetivos ou vitalícios, fecha aspas. A redação do artigo é ambígua, pois dá a entender que o concurso público poderia ser realizado apenas após demonstrar vacância dos cargos, o que deveria ser demonstrado já na abertura do edital. Porém, em casos de cargos com rotatividade alta de servidores ou cuja vacância pode comprometer os serviços públicos essenciais, principalmente na área de saúde, segurança e educação, não é de bom ouvir que somente após a vacância é que se faça o concurso. Assim, apesar das críticas a esse modelo, a realização de concursos públicos apenas para cadastro de reserva nessas áreas supriria a necessidade da administração pública em atender a população. Uma leitura mais extremista do dispositivo legal acarretaria em considerar nulo todo o certame, independente da vacância posterior de cargos públicos. Ademais, conforme noticiou a própria Prefeitura em sua defesa, até o final de 2021, as contratações seriam realizadas para reposição de vagas, estando estas liberadas após 2022. Ante o exposto, este Ministério Público de Contas opina pelo reconhecimento da regularidade do concurso público número 1 de 2020 da Prefeitura Municipal de Tarauacá, ressaltando que a nomeação de candidatos até 31 de dezembro de 2021 somente poderá ser feita para suprir vacância de cargo público no período, nos termos do que no artigo 8º, inciso 4 e 5 da Regulamentar Federal número 173 de 2020, ou pós 1º de janeiro de 2022, desde que cumprido todos os requisitos legais aplicáveis à espécie. Este é o parecer da lavra do procurador Sérgio Cunha Mendonça. Passamos a palavra à conselheira Maria de Jesus. Obrigada, excelência. Então, assim, considerando tudo que foi bem exposto pelo nobre procurador, minha proposta de voto é no sentido de reconhecer a regularidade do certame, recomendar à atual gestora da Prefeitura Municipal de Tarauacá para que se abstenha de promover as nomeações de servidores com fundamento no concurso público número 1 de 2020 até 31 de dezembro de 2021, exceto se para suprir vacância de cargo público nos termos do que preceituam os incisos 4 e 5, artigo 8º da Lei número 173 de 2020, ou após 1º de janeiro de 2022, desde que cumpridas as demais exigências legais aplicáveis à matéria. Notificar a senhora Marilete Vitorino de Siqueira, prefeita municipal de Tarauacá à época, para conhecimento da decisão proferida, determinar a DAFO que acompanhe esta decisão e após a formalidade do estilo pelo arquivamento do feito. É como propõe o senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Obrigado, nobre conselheira. Em votação, com a palavra, o conselheiro Valmir Ribeiro. Voto com a nobre conselheira, a relatora, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheiro Antônio Cristóvão. Está ligado o microfone, conselheiro. Acompanho a relatora, presidente. Conselheira Dulce.
Com a relatora, excelência. Conselheira Ana Lu Gouveia. Acompanho a relatora, senhor presidente. O voto do conselheiro José Ribamar. Acompanho a proposição de voto, senhor presidente. Então, ficou a unanimidade nos termos do voto da conselheira relatora. Passamos para o processo da nossa, para os processos da nossa relatoria, e aí solicitamos a condução do trabalho ao nosso conselheiro Antônio Cristóvão. Obrigado, senhor presidente. Continuando a pauta, passamos ao processo 138.723, que tem como relator a sua excelência, o presidente Ronaldo Polanco, que eu passo a palavra. Obrigado, presidente Cristóvão. Tratam os autos da análise do recurso de reconsideração interposto pela nobre representante do Ministério Público de Contas, parte legítima, de natureza tempestiva, da decisão contida no acórdão número 11.155/2019, plenário TCE. Exarada nos autos do processo 17.306, que julgou as contas de gestão do município de Brasília no exercício 2012 como irregulares, que tinha como responsável à época a senhora Ana Leila Galvão Maia Moreira. Análises técnicas, as folhas 20/36, concluiu pelo conhecimento do presente recurso e no mérito pela improcedência das alegações do nobre, da nobre representante do Ministério Público de Contas, mantendo o acordo, né, o inteiro teor do acordo 11.155/2019, plenário TCE. A gestora, embora devidamente citada, se manteve ineste, conforme certidão às folhas 42. Parecer ministerial, folha 46. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra, sua excelência, o procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Esta Corte de Contas, ao apreciar a prestação de contas da Prefeitura Municipal de Brasília, exercício de 2012, gestão da senhora Ana Leila Galvão Maia, julgou irregulares as contas de gestão em razão do excesso de despesas totais com pessoal, tanto do município quanto do Poder Executivo, mas não condenou a gestora à devolução da quantia de R$ 6.738,72, relativos a diárias sem aprovação documental, sob o argumento de se tratar de quantia de pequena monta. O recurso ministerial, da lavra da procuradora Ana Helena de Azevedo Lima, pede o conhecimento do recurso e o provimento para o fim de condenar a gestora à devolução atualizada da quantia, em razão de que, em se tratando de patrimônio público, que é indisponível, não há quantia que possa configurar pequena monta. O que está em jogo são os princípios constitucionais que regem a administração pública. Atuou como fiscal da lei neste processo o procurador Sérgio Cunha Mendonça, que confirma os fundamentos da proposta da doutora Ana e pede o conhecimento e provimento do presente recurso. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Obrigado, nobre procurador. Uma palavra, sua excelência, o presidente Ronaldo Polanco, para o seu voto. Compulsando os autos, verifica-se que o recurso interposto pela nobre representante do Ministério Público de Contas o fundamenta sobre o argumento de que julgou as contas irregulares da gestão em face de ter ultrapassado os limites de gasto com o pessoal do município e do Poder Executivo. Apesar disso, deixou de condenar a responsável ao ressarcimento de R$ 6.378,72 relativo a pagamentos de diárias, sem a devida comprovação documental, a pretexto de que o valor é de pequena monta e que não houve a apropriação indevida. Portanto,
o único ponto incontroverso aqui, segundo o recorrente, seria de que não se aplicaria a tese do valor de pequena monta. Inicialmente salientamos, de acordo com o Supremo Tribunal Federal, o princípio da insignificância. Deve ser analisado observando a presença dos seguintes vetores. Primeiro, mínima ofensividade da conduta do agente. Segundo, ausência total da periculosidade social da ação. Terceiro, ínfimo grau de reprovabilidade do comportamento. E quarto, inexpressividade da lesão jurídica ocasionada. Destacamos ainda aqui na instrução do processo 17.306, que é a prestação do exercício 2012, nada se apurou quanto à ofensividade da conduta da prefeita à época, bem como restou comprovado a ausência total de periculosidade social da ação, bem como o ínfimo grau de reprovabilidade do comportamento da gestora e, finalmente, o ato impugnado não causou nenhuma lesão jurídica. Assim, correta foi a aplicação do princípio da insignificância pela nobre relatora do acordo recorrido. Aqui eu transcrevo os argumentos da recorrente, assim como se manifestou a área técnica, os dois. E, diante disso, e em face das constatações acima, e considerando que não restou demonstrado atos de má-fé da ex-gestora, muito menos o presente recurso não apresenta elementos novos aos fatos já examinados e julgados nesta Corte de Contas. Nesse sentido, não houve dano ao erário, então nosso voto. Aqui cabe lembrar que 2012 é aquele período de alagação da cidade brasileira, né? Foi praticamente um período muito crítico no município. Ante o exposto, aí o nosso voto é pelo conhecimento do recurso e no mérito seja julgado improcedente, mantendo-se assim integralmente o arresto recorrido. Pela notificação da senhora Leila Galvão Maia Moreira, prefeita à época, sobre o resultado deste julgamento e, finalmente, pelo arquivamento dos autos. É o nosso entendimento, senhor presidente, senhoras conselheiras e conselheiros. Obrigado, nobre relator. Em votação, conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o nobre conselheiro relator, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Dulcinea Benício. Com relator, senhor presidente. Conselheira Nalu Maria. Com relator, senhor presidente. Conselheiro José Ribamar. Acompanho o nobre relator, senhor presidente. Aprovado por unanimidade no termo do voto do nobre presidente, conselheiro Ronaldo Polanco, que continua com a palavra, agora com o processo 138.688. Senhor presidente, eu retiro de pauta esse processo. Retirado de pauta o processo, passamos ao processo 126.774. Senhor presidente, depois de ouvir o nobre procurador João Isidro e as conselheiras e conselheiros, eu gostaria de julgar aqui em bloco os processos da ordem da pauta do 20 ao 28. Pois não, senhor presidente, já dada a anuência dos nobres conselheiros em processos anteriores, Vossa Excelência julgará em bloco os processos da pauta do número 20 ao 28. Oito da pauta. Uma palavra ao presidente Ronaldo Polanco. Senhor presidente, todos os processos tratam de aposentadorias e reservas remuneradas. E em todos tem relatório técnico nos respectivos autos e o Ministério Público opinou nos autos. São os relatórios, senhor presidente. A palavra, Sua Excelência, ao nobre procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Trata-se dos processos de aposentadoria de Maria Rosilene Lima Brilhante, do cargo de agente administrativo, grupo 3, referência 8, da Secretaria de Gestão Administrativa.
Maria José Jesus Cavalcante, professora P2, 30 horas, classe 2, referência J, da Secretaria de Estado de Educação e Esporte. José Alves do Nascimento, médico veterinário, referência 10, do IDAF. Marta Liane Lima Pires da Silva, assistente jurídico, grupo 5, referência 20, da Secretaria de Gestão Administrativa. Maria Nessi Marçal, apoio administrativo, nível 1, 25 horas, classe 1, referência 8, da Secretaria de Estado de Educação e Esporte. Rizomar Mota Moura Costa, apoio administrativo 1, 25 horas, Secretaria de Estado de Educação e Esporte. Sônia Maria de Araújo Dávila, auxiliar operacional de serviços diversos, grupo 1, referência 8, da Secretaria de Gestão Administrativa. Renato de Almeida Souza, policial militar, aposentado no posto segundo-tenente. E de Adelaide Fernandes Salomão, agente administrativo, referência 7, da Secretaria de Gestão Administrativa. Em todos os processos, os pareceres ministeriais seguem a orientação técnica, no sentido da legalidade e registro da matéria nesse âmbito, uma vez que, nos aludidos processos, foi constatada a obediência às normas legais atinentes à matéria. Estes são os pareceres, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Obrigado, nobre procurador. Com a palavra, sua excelência, presidente, para os seus votos. Senhor presidente, obrigado. Aí o nosso entendimento tem uma similaridade aí com os votos, o parecer do nobre procurador pela legalidade e registro das aposentadorias, reservas remuneradas, conforme as respectivas instruções técnicas. Encaminhar cópias dos feitos para as providências cabíveis ao Instituto de Previdência do Estado Acre. Notificar as partes interessadas dos resultados do julgamento. E, finalmente, pelo arquivamento dos autos. São os nossos votos, senhor presidente. Em votação, conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Dulcinea Benício. Acompanho o voto também, excelência. Conselheira Nalu Maria. Com relator, senhor presidente. Conselheiro José Ribamar. Acompanho os votos, excelência. Aprovado por unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator. Passo a palavra ao nosso presidente, Ronaldo Polanco, para que volte a conduzir a sessão. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, conselheiro Antônio Cristóvão, pela condução dos trabalhos. Temos três consultas para hoje. Duas apresentadas pelo prefeito de Manso Lima e uma apresentada pelo presidente da Câmara Municipal de Rio Branco. A nossa estimada Érica vai fazer a leitura dos três na sequência. A primeira consulta, apresentada pelo presidente da Câmara Municipal de Rio Branco, senhor Manuel José Nogueira Lima. Ela traz os seguintes questionamentos. O gestor público, ele está obrigado a realizar licitação para concessão de exclusividade à instituição financeira oficial para a prestação dos serviços de pagamento de remuneração e similares? Não havendo tal obrigação, mas desejando o órgão aperfeiçoar a captação de recursos para o erário, qual o instrumento jurídico adequado para se preceder à contratação da instituição financeira oficial, contrato ou convênio? E o item C... É viável a contratação direta de banco oficial com amparo no artigo 24, inciso 8 da Lei 8666? Esta consulta ela veio desacompanhada de parecer jurídico e ele apresentou uma decisão do Tribunal de Contas da União e o Tribunal de Contas de Santa Catarina. As duas outras consultas foram apresentadas pelo prefeito municipal de Manso Lima, o senhor Isaac de Souza Lima. Na primeira delas,
ele faz alguns questionamentos com relação... Ele apresenta os seguintes questionamentos. 1. É possível, ainda em 2021, que haja o pagamento de abono salarial aos professores da rede municipal de ensino, frente às imposições da Lei Complementar 173/2020, sem que ocorra penalidades ao município e ao gestor? 2. Em caso de negativa para o item anterior, há possibilidade de aprovação de lei para o referido abono ainda este ano, mas para pagamento no exercício 2022? Ela veio desacompanhada de parecer jurídico. A segunda consulta do prefeito, ela fala a respeito de acumulações e traz os seguintes questionamentos. Há algum impedimento legal para a acumulação simultânea do cargo de professor municipal, 25 horas, licenciado para desempenho de mandato classista na função de presidente sindical, com cargo de professor estadual, 30 horas, e mandato eletivo de vereador? 2. Em caso de possibilidade do acúmulo listado no item anterior, sob o argumento de que seja possível, desde que haja possibilidade de horário, compatibilidade de horários, o fato de os mandatos eletivos de presidente sindical e de vereador demandarem compromisso em quaisquer turnos ante a necessidade de atendimentos e sessões diversas não implicaria na necessidade de dedicação exclusiva e consequente incompatibilidade de horários? 3. Há algum impedimento legal para o acúmulo tríplice de valores, sendo eles o recebimento das duas remunerações relativas aos cargos de professor acrescido do recebimento do subsídio mensal de vereador? E 4. Em caso de impossibilidade de acúmulo de cargos ou de valores, o servidor deveria licenciar-se sem remuneração de um dos cargos efetivos ou deveria renunciar permanentemente a algum dos mandatos eletivos? Ela também veio desacompanhada de parecer jurídico. Ouvimos o procurador João Isidro sobre o recebimento das consultas. Obrigado, senhor presidente. Com relação à primeira consulta da Câmara Municipal de Rio Branco, formulada pelo senhor presidente Manuel José Nogueira Lima, a consulta versa sobre a contratação de instituição bancária para prestar serviços de pagamento, da folha de pagamento da entidade. Esses serviços, eles são passíveis de remuneração pelo banco. Funciona assim: o órgão público elege uma instituição financeira para pagar a sua folha de pagamento, transfere os recursos da folha de pagamento. O banco fica com esse recurso durante um determinado período, chama float, utiliza esses recursos, e em razão disso, e depois desse período, ele faz o pagamento na conta dos servidores. Geralmente, esse prazo é de 2 dias, 48 horas. E em razão disso, as instituições bancárias oferecem contraprestação financeira às entidades públicas que elegem a instituição para essa finalidade. Esse recurso, o recebimento desse recurso, a quantificação dessa contraprestação, ela tem que ser objeto de certame, né? De licitação. E a utilização dessas quantias tem que transitar pelo orçamento municipal, tanto a receita quanto à despesa, né? Com essas considerações, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros, e levando em conta que existe um acordo neste tribunal, que é o 10.521 de 2017, que também conheceu de uma consulta que tratava de contratação de instituição bancária para arrecadação de tributos municipais, que respondeu... cuja ementa diz assim: em regra, deverão ser realizados com instituições financeiras oficiais. Inexistindo instituição financeira oficial no município, admite-se ao depósito das disponibilidades de caixa e movimentação de seus recursos financeiros
em instituição financeira privada. As modalidades de licitação para fins de contratação de instituição financeira do município são a concorrência ou o pregão. E é dispensável a licitação para a contratação de instituição financeira oficial, desde que devidamente demonstrada a sua vantagem em relação à adoção de procedimento licitatório. Aqui é para arrecadação de tributos e movimentação de recursos do erário. A consulta é mais específica com relação à administração de folha de pagamento. Então, eu acho que esse acordo não atende completamente ao que está sendo perguntado. Então, com essas considerações, o parecer ministerial quanto a essa consulta é pelo conhecimento e resposta em tese. Com relação à consulta formulada pelo prefeito de Mâncio Lima, o senhor Isaac de Souza Lima, a primeira consulta, se refere ao pagamento de abono salarial aos professores no exercício de 2020, levando-se em conta a proibição de aumento de despesa total com pessoal constante da Lei Complementar 173 de 2020. Que, inclusive, foi objeto de decisão em processos julgados hoje nessa sessão. O prefeito questiona se é possível pagar em 2021. E, em caso negativo, se ele pode aprovar a lei que prevê esse abono em 2021 para pagamento em 2022, levando-se em consideração que este é o último ano de mandato do prefeito. Então, existem normas específicas a respeito disso, tanto com relação aos últimos 180 dias de mandato, como também com relação a deixar despesa para serem assumidas pelo prefeito seguinte. Nesse caso, o prefeito não acostou qualquer documento, não acostou parecer do órgão de consultoria jurídica local, trata-se de caso concreto. Então, com relação a essa consulta, o parecer ministerial é pelo não conhecimento. A segunda consulta, também da Prefeitura de Mâncio Lima, também assinada pelo prefeito Isaac de Souza Lima, trata do acúmulo remunerado de cargos de servidor do quadro efetivo municipal, que ocupa dois cargos de professor, um na rede estadual, de 30 horas, e outro na rede municipal, de 20 horas, e também está licenciado do cargo municipal para exercer cargo de direção sindical e concomitantemente com tudo isso, ideia vereador. Então, o prefeito pergunta se há impedimento legal nessa acumulação, se é possível, em razão da compatibilidade de horários, o exercício de dois mandatos eletivos, um de dirigente classista e outro de mandato eletivo de vereador, juntamente com os cargos de professor, um licenciado e outro não, recebendo remuneração por todos eles. Se não seria incompatível, em razão de eventual dedicação exclusiva desses mandatos eletivos, e também questiona se há impedimento legal para essa tríplice acumulação de valores, e que, caso não seja possível a acumulação, se o servidor deveria licenciar-se de algum desses cargos sem remuneração, ou de algum dos cargos efetivos ou dos cargos eletivos. Né? Essa consulta também não foi acompanhada de parecer jurídico, trata de caso concreto, né? Mas com relação a essa consulta, existe decisão pretérita da Corte de Contas que trata da matéria. Existe o Acordo 10.464/2017, que trata da acumulação de cargo de vereador com outros cargos. Tem um processo agora, que eu não me recordo qual foi o acordo, mas o relator foi o conselheiro Antônio Malheiro, e que tratava-se de tríplice acumulação de cargo de vereador com outros cargos, dois cargos de professores. E também foi respondido. Naquela ocasião, o relator
considerou que não se tratava de tríplice acumulação, uma vez que um é mandato eletivo e os outros dois são cargos técnicos. Mas, de qualquer forma, já existe decisão do tribunal que acredito que responda à questão formulada pelo prefeito. Então, com relação a essa última consulta, sugiro que o tribunal responda com o encaminhamento dessas consultas que foram formuladas ao tribunal. Estes são os pareceres, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Com a palavra o conselheiro Valmir Ribeiro. Seu microfone está desligado, conselheiro Valmir. Eu recebo como consulta, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. Excelência, nessa mesma linha e com as orientações do novo procurador, João Isidro, o importante é que nós levemos alguma luz ao que foi pedido, né? Então, podemos colocar como consulta e responder em tese ou naqueles onde nós já temos decidido apenas mandar as informações. Mas o importante é que nós façamos a elucidação a eles, né? Então, eu concordo tanto como com consulta, como uma resposta, se for o caso, direto da presidência, onde já tiver decisões do tribunal. Pois não, conselheiro, inclusive a Érica já verificou, não existe ainda nenhuma situação respondida. Vai ter que... Então, ótimo. Então, como consulta, né? Como consulta. Conselheiro Antônio Cristóvão. Mesmo entendimento, senhor presidente. Conselheira Dulce. Da mesma forma, excelência, receber como consulta e respondê-la em tese. Conselheira Nalu Gouveia. Da mesma forma, senhor presidente. Conselheiro José Ribamar. Também da mesma forma, senhor presidente. Ou então será recebida como consulta as três... As três propostas aqui chegadas do jurisdicionado. Bom, apenas comunicação aqui, amanhã nós estaremos lançando, junto com o Tribunal de Contas da União, na parceria, né, que já existe, o Programa Nacional de Prevenção à Corrupção, está lançando um questionário para tratar sobre o assunto. Esse questionário, ele faz parte da rede de controle da gestão pública, né, e são iniciativas que vêm de lá, do Fórum e também do Fórum de Combate à Corrupção no Estado do Acre. Ele será a cerimônia é virtual pela plataforma Zoom e transmitido ao vivo pelo YouTube. É amanhã, 10 horas, horário do Acre, e contará com a participação de várias autoridades, dentre elas o ministro do Tribunal de Contas da União, João Augusto Ribeiro Nardes. Então, todos os conselheiros e membros do Ministério Público, e auditores dos servidores do tribunal estão convidados, né? A segunda comunicação é uma comunicação aqui interessante, a gente tem que divulgar, é que a nossa diretora e auditora de controle externo, Ana Cristina, participará de mesa redonda na TV Senado, em evento sobre a sustentabilidade da nova lei de licitação na perspectiva dos tribunais de contas. A mesa redonda será transmitida amanhã, dia 25, pela TV Senado, com transmissão ao vivo pelo YouTube, a partir das 8 horas, horário local. Bom, passo a palavra ao ilustre representante do Ministério Público, o nosso procurador, João Isidro. Nada a comunicar, excelência. Agora, conselheiro Valmir Ribeiro. Nada a comunicar, senhor presidente, só parabenizar a vossa excelência pela condução dos trabalhos
e agradecer a todos que nos ajudaram nesse trabalho. Obrigado, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. Nessa mesma linha, excelência, cumprimentar todos que nos acompanharam, nada mais a comunicar. Conselheiro Antônio Cristóvão. Da mesma forma, senhor presidente, parabenizá-lo pelos eventos amanhã e também no dia de São João, né? Hoje, 24, né? Que todos nós façamos o nosso quentão em casa e as banderolas para comer a mandioca assada na fogueira e o bolo de macaxeira. Que todos tenhamos um bom São João e um bom final de semana. Obrigado, conselheiro Cristóvão, conselheira Dulce. Obrigada, senhor presidente. Eu quero registrar aqui a minha solidariedade às mais de 500 mil vítimas da Covid, a todos os seus familiares, nesse momento trágico que não só o Brasil, mas todas as nações vivem. E assim registro esse pesar e ao tempo em que também parabenizo Vossa Excelência por esses dois eventos muito importantes. Parabenizo também a nossa querida auditora Ana, né, que mais uma vez se destaca e leva com ela o nome do tribunal de uma maneira honrosa. Meus parabéns também a ela. E agradecer a todos que nos tornam possível fazer a prestação jurisdicional através do nosso serviço online, todos os nossos assessores, todos os auditores e servidores, senhor presidente. E mande o link, se Deus permitir, amanhã eu estarei acompanhando esse lançamento. Obrigada. Pois não, conselheira Nalu Gouveia. Senhor presidente, eu também quero parabenizar pelos eventos. Quero também aqui deixar um forte abraço e minha admiração pela Ana. Ana, ela dá palestra no Brasil todo. A Ana é um quadro maravilhoso que o Tribunal de Contas do Acre tem. E é uma parceira da Escola de Contas, uma parceira mesmo. Tem sempre dado palestra nos municípios, aqui para os auditores, para os assessores, para todo mundo. Então, meus parabéns pela Ana e nos representa muito bem. Também parabenizar o Odair e o Rony. Ontem nós tivemos, dia 22, nós tivemos uma conversa muito boa, apresentando o sistema, na verdade, dois sistemas, o SICAP e o LICOM. E houveram muitas sugestões, mais de 36 pessoas participaram. Agradeço a participação da Ana e do Malheiro também, e de todos os auditores. Um evento que a escola está colocando, porque muitas vezes a gente tem vários sistemas, mas não é conhecido por todos. Então, foi muito boa a participação. Também no dia... No dia 21 a 25, o Valdeci, nosso querido Valdeci, outro excelente auditor, ele foi dar um curso aos bombeiros. E esse curso foi presencial. Então, ele foi muito homenageado, vieram documentos agradecendo. Então, muito obrigada pelo Valdeci também, na questão da gestão patrimonial. Muitos municípios, muitas secretarias pedindo esse curso, e o Valdeci tem nos ajudado muito. Tirou foto com os bombeiros fizeram saudação ao Tribunal de Contas. Também, eu já coloquei a questão do Fundeb, e a escola vem de Venta e Poupa trabalhando na questão da qualificação. Essa parte pedagógica nos é muito importante dentro do tribunal. Então, agradecer às meninas, os meninos lá da Escola de Contas, que vêm trabalhando todo o tempo para que a gente possa ter um bom aperfeiçoamento. Obrigada, senhor presidente. Conselheiro, não, eu queria só uma partezinha, só para dizer que realmente, ontem eu até fiz um registro também na sessão da Câmara, exatamente pela importância, não é, que a escola, e pelo destaque, pela sua atuação incansável em estar oferecendo excelentes cursos
aos jurisdicionados, aos conselheiros, aos auditores, e realmente eu quero também me reposicionar nesse meu comentário também para registrar aqui os meus parabéns pela sua iniciativa, pelos cursos, parabenizar também os nossos auditores, o Rony, o Odair, o Valdeci e todos os demais que sempre estão disponíveis, né? Além do trabalho que eles fazem, também de estar, né, colocando o seu conhecimento à disposição da escola e de todos os que assim desejarem participar dos cursos que ela oferece. Obrigada, senhor presidente. Obrigada, Dulce. Obrigada mesmo. Conselheiro José Ribamar. Obrigado, senhor presidente. Gostaria de agradecer a Deus por mais essa participação nessa sessão. Parabenizar a conselheira Nalu pela condução dos trabalhos na Escola de Contas, o excelente trabalho que ela vem fazendo à frente da nossa Escola de Contas. Parabenizar a Vossa Excelência e toda a equipe. Parabenizar a Vossa Excelência e toda a equipe pelos trabalhos que vem desenvolvendo na presidência. Nada mais a comunicar, desejar um dia abençoado a todos. Conselheira Maria de Jesus, gostaria de falar, Lucia. Nada a comunicar, senhor presidente. Obrigada. Pois não. Amanhã, na oportunidade do lançamento aqui do Programa Nacional de Prevenção, na verdade, será lançado também um questionário que tem vários componentes. Tem componentes na área de gestão da ética e da integridade. Aqui tem várias questões que serão respondida via sistema, né? Componente de controles preventivos, também tem várias perguntas sobre isso, e os jurisdicionados todos, as entidades públicas do país, não é só no Acre, né? Vão responder. Aí tem componentes de controles detectivos, que tem várias perguntas aqui, várias questões a serem respondidas, via aplicativo, né? Componentes pré-investigação, e eu acho que ainda tem outro componente aqui, que é o de ilícitos éticos e administrativos, e o último é o monitoramento contínuo. Então, isso aqui será tudo respondido, é claro que aquelas entidades que tiverem interesse em participar desse programa, instituições públicas, né? Será lançado, nós estamos dando todo apoio, quem tem coordenado essa parte aqui é o TCU. Como nós estamos na rede junto com outras instituições, então, e eles estão com pouca estrutura, nós estamos oferecendo a nossa estrutura para eles participarem. Bom, no mais, eu quero aqui agradecer a todos, e não havendo nada mais a tratar, encerramos a sessão para os procedimentos de estilo, convocando outra para dia e hora regimental. Está encerrada a sessão.